3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Podemos começar? Podemos? Vamos lá? Então vamos. Temos quórum, sim. Não, o seu é o contrário do dele. Ei, Fernando, o dele é o modelo Kim Jong-un. Kim Jong-bum. É, estilo coreano. Bom, vamos lá, vamos lá. Vamos retomar pelo ponto de pauta que combinamos, então, recolocar na nossa pauta, que é o projeto de deliberação plenária de julgamento, projeto de deliberação plenária de processo ético-disciplinar, número 530457 de 2017, do CAU Espírito Santo, da Comissão de Ética e Disciplina. O relator é o colega Luiz Afonso, para quem eu passo a palavra diretamente, né, para o seu relato. Por favor, Luiz Afonso. Som. Som, som. Gostou, Godoy? Boa tarde a todos. Referências. Processo número 072/2014. Protocolo SICAL número 530452017. Assunto: recurso em processo ético-disciplinar. Relator: Luiz Afonso Maciel de Mello. Relatório e voto. 1. Trata-se o presente processo de denúncia protocolada junto ao CAU Espírito Santo em 11 de março de 2014 pela senhora aqui denominada denunciante, em desfavor da arquiteta e urbanista aqui denominada denunciada, onde a denunciante alega que a denunciada foi indicada pela superintendência do IFAM Espírito Santo para apresentar perícia e indicar se houve danos ao patrimônio ambiental, e que a denunciada apresentou laudo técnico 01-2014 de VITEC/SE-ES-FAM, de 19 de fevereiro de 2014. Documento este que a denunciante alega haver uma série de vícios, como exposição de juízo de valor, ausência de delimitação de datas ou evidências objetivas, sem fundamentação técnica, científica e legal, e desconhecimento técnico quanto à matéria. No documento informa que a denunciada imputa ao IBRAM MINC uma infração e propõe sanção, folhas 01 a 06. Nos autos existe documento de uma solicitação feita pelo presidente do Instituto Brasileiro de Museus IBRAM, seu Josimo Rodrigues Valente, ao senhor Rui Alberto Pereira Rodrigues, diretor do Departamento de Planejamento e Gestão, de 7 de outubro de 2013, para que o mesmo indicasse um perito para realização de perícia na área do Museu Solar Monjardim, MSM, folha 9. 3. Foi indicado pela senhora Diva Maria Freire Figueiredo, superintendente do IFAM Espírito Santo, a denunciada, conforme portaria número 35, de 21 de outubro de 2013, como perita para atuar no processo administrativo disciplinar número 01443.00000/2013, instaurado por intermédio da portaria número 18, de 12 de julho de 2013, na qual a denunciante é uma das partes, folhas 11 e 12. Nos autos existe o laudo técnico elaborado pela denunciada, folhas 14 a 17. Em 3 de julho de 2014, a coordenadora de fiscalização e relações institucionais
do qual o Espírito Santo solicita análise e manifestação da sede, qual o Espírito Santo sobre a denúncia contra a denunciada. Folhas 80. 6. Em 10 de novembro de 2014, a assessora técnica, sede, qual o Espírito Santo, Patrícia Cordeiro, encaminha a parecer técnico, número 18/14, ao presidente do CAU Espírito Santo e sugere encaminhamento da denúncia à sede CAU Espírito Santo. Folha 81, verso. Em 19 de março de 2015, o coordenador da sede CAU Espírito Santo distribui o processo para a conselheira Mônica Fittipaldi, na 18ª reunião da sede CAU Espírito Santo, folha 81, verso. Em 25 de junho de 2015, a denunciada apresenta ao CAU Espírito Santo contraditório de denúncia de conduta ética. Folhas 129 a 134. A denunciante apresenta novos documentos ao CAU Espírito Santo, as folhas 91, 120, 324 a 329. Folhas 334 a 336. A denunciada apresenta manifestação aos novos documentos apresentados ao Espírito Santo pela denunciante, folhas 368 a 376. 11. A denunciada apresenta à sede do Espírito Santo o rol de testemunha, conforme artigo 19 da Resolução 34/2 do CAU-BR, e requer que sejam ouvidos por videoconferência, em virtude de morar em outros estados, folhas 428 a 429. 12. Ofício ao CAU Espírito Santo, número 30 de 2016, de abril, da sede do CAU Espírito Santo, informa que os depoimentos das testemunhas poderão ser tomados pelos CAU-F, onde ela reside, folha 430. Foram encaminhadas notificações às testemunhas para que fosse ouvida às 9h30 do dia 28 de abril de 2016, na sede do CAU Espírito Santo. Folhas 431 a 435. 14. Na audiência, a denunciante apresentou a contradita das testemunhas indicadas pela denunciada, tendo requerido a juntada de petição na qual a denunciante afirma que todas as testemunhas estão envolvidas em processo administrativo que envolve a denunciante, o que foi acolhida pela conselheira relatora. A denunciada manifestou seu inconformismo, reiterando a necessidade da oitiva das testemunhas roladas pela defesa, visando garantir a observância da ampla defesa. Folhas 436, 441. 15. A denunciante anexa aos autos considerações quanto ao depoimento da denunciada, na qual afirma que ela mentiu. Folhas 453 a 468. 16. É anexada aos autos a 11ª ata deliberativa da Comissão de Processo Administrativo Disciplinar do Instituto Brasileiro de Museus, IBRAM, de 27 de março de 2014, que deliberou, A, pelo indeferimento dos questionamentos da denunciante, e B, indeferir o pedido da denunciante quanto à da nulidade do laudo técnico da denunciada. Folhas 502. Em 28 de julho de 2016, a conselheira relatora emite seu voto, relatório e voto e sanciona a denunciada com advertência reservada e multa de 7 anuidades por inflação à regra 125 do Código de Ética e Disciplina do CAU-BR, folhas 519 a 522. 125. O arquiteto e urbanista deve declarar-se impedido de assumir responsabilidades profissionais que extrapole o limite de suas atribuições, habilidades e competências em seu devido campo de atuação. 18. Conforme deliberação número 06/2016, sede do CAU Espírito Santo de 29 de julho de 2016, aprova o relatório e parecer da conselheira relatora Mônica Fittipaldi por unanimidade. Folhas 523. No dia 27 de setembro de 2016, o plenário do CAU Espírito Santo aprova por unanimidade a deliberação da sede CAU Espírito Santo, conforme deliberação CAU/ES número 52, folhas 524. 20. Não existe nos autos documento com juízo de admissibilidade e de audiência com as testemunhas arrolada pela defesa,
como também nenhuma tratativa para audiência de conciliação entre as partes feita pelo CAU, pela sede do CAU Espírito Santo. Em 8 de março de 2017, o presidente do CAU Espírito Santo enviou ofício número 022 ao CAU-BR com o recurso interposto pela denunciada contra a deliberação plenária do CAU Espírito Santo para julgamento, bem como as manifestações da denunciante, folha 581. 22. Em 6 de julho de 2017, o coordenador da sede CAU-BR designa o conselheiro Luiz Afonso Maciel de Melo como relator deste processo. Posto o relato, passo a analisar o recurso. 23. Considerando que a denunciada anexa nos autos pagamento de boleto de RRT de cargo em função de 12 de junho de 2015, folhas 274 a 276. 24. Considerando que a denunciada foi designada para atuar como perita no processo administrativo disciplinar, número 01443.00004/2013-74, pela portaria número 35, de 21 de outubro de 2013, pelo diretor do Departamento de Planejamento e Gestão Interna do Instituto Brasileiro de Museu, IBRAM, folhas 11 e 12. 25. Considerando que a sede do CAU Espírito Santo não ouviu as testemunhas apresentadas pela denunciada em sua defesa. 26. Considerando que na ata deliberativa da Comissão de Processo Administrativo do IBRAM deliberou pelo indeferimento dos questionamentos feitos pela denunciante neste processo, e B, indeferiu o pedido de nulidade do laudo técnico apresentado pela denunciada neste processo. 27. Considerando que a denunciada possui atribuições para realizar vistoria, perícia, avaliação, monitoramento, laudo, parecer técnico, auditoria, arbitragem, como preconiza o inciso 6º do artigo 2º da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, abaixo transcrito, não extrapolando nenhuma atribuição a que tem direito. Artigo 2. Atividades e atribuições do arquiteto e urbanista consistem em... Parágrafo 6º. Vistoria, perícia, avaliação, monitoramento, laudo, parecer técnico, auditoria e arbitragem. 28. Considerando que o laudo técnico apresentado pela denunciada está tecnicamente adequado aos padrões profissionais e, considerando que não foram apresentados fatos novos no pedido de recurso e alegações finais, tanto pela denunciada como pela denunciante, voto. Ante o exposto, acolho o provimento do recurso interposto pela denunciada e voto pelo arquivamento do referido processo ético-disciplinar e propôs o cancelamento das sanções aplicadas pelo CAU Espírito Santo à denunciada. Brasília, 4 de agosto de 2017. Luiz Afonso Marcelo de Mello, conselheiro relator. Quer antecipar logo o projeto de deliberação, por favor, Luiz? Processo. Processo número 072-2014, protocolos CAU número 53.0457/2017. Interessado, sigilo. Julgamento de recurso em processo ético-disciplinar. Deliberação plenária DPOR 069/2017. Aprecio o recurso interposto pela interessada em função de processo ético e em face da decisão plenária do CAU Espírito Santo. Está acabando. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas que trata o artigo 28 da Lei nº 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e os artigos 2º, 4º e 30 do Regimento Interno do CAU-BR, aprovado pela Resolução CAU-BR nº 139, reunido ordinariamente em Brasília, DF, no dia 17 de agosto de 2017, após análise do assunto em epígrafe e... Considerando o disposto no artigo 30 da Resolução número 139 do CAU-BR, Regimento Interno do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, que prevê, em seu inciso 56, que compete ao plenário do CAU-BR apreciar, deliberar em grau de recurso
sobre os processos de infração ético-disciplinar e os processos de fiscalização do exercício profissional, considerando que, da decisão proferida pelo CAUF, as partes poderão interpor recurso com efeito suspensivo ao plenário do CAUBR e, considerando o relatório e voto do relator, conselheiro Luiz Afonso Maciel de Mello, referente ao processo ético-disciplinar número 72/2014, protocolo CICAL número 530457/2017, proveniente do CAU Espírito Santo e aprovado por unanimidade dos membros da presente comissão da Comissão de Ética e Disciplina do CAU-BR, por meio da deliberação número 73/2017, sede CAU-BR, de 4 de agosto de 2017, deliberou: 1. Conhecer o recurso da interessada. 2. Por aprovar os termos da deliberação número 073/2017 da sede CAU-BR, no sentido de: A. Acatar o recurso interposto e dar-lhe provimento para afastar as sanções éticas e disciplinares de advertência reservada e multa de 7 anuidades aplicada na instância de origem e votar pelo arquivamento do referido processo ético-disciplinar. Esta deliberação plenária entra em vigor na data de sua aprovação. Brasília, 17 de agosto de 2017, Haroldo Pinheiro Vilar de Queiroz, presidente do CAU-BR. Muito obrigado, Luiz Afonso. Em discussão, a palavra com o plenário para esclarecimentos ou solicitações de informações, contribuições. Colega Anderson. Colega Luiz Afonso, bom, primeiro, boa tarde a todos. As contrarrazões arroladas pela denunciada, dentre elas, ela solicitou uma oitiva de algumas testemunhas, não é isso? Pelo que eu pude perceber. Essas testemunhas não foram ouvidas pelo CAU Espírito Santo? Não. A relatora, que é a denunciante, disse que elas faziam parte de um processo no âmbito lá de outras instituições, não tem nada a ver com o CAU, nada a ver com a ética, entendeu? No processo administrativo disciplinar, lá do IFAM com o IBRAM. Mas a argumentação foi que essas testemunhas arroladas pela denunciante tinha envolvimento com a própria denunciante dentro do assunto em questão? Chegou a se esclarecer que processos administrativos eram esses, eles tinham relação com o caso em questão, ou se eram processos administrativos sofridos pelas testemunhas, conforme argumenta, sem vinculação, se esses processos administrativos já estavam finalizados e as testemunhas arroladas pela denunciante apenadas a partir disso, há alguma informação no processo sobre isso? Não. A denunciante alega que as testemunhas arroladas faziam parte de um processo administrativo disciplinar no âmbito lá do IFAM e do IBRAM. Não tem o processo finalizado e nenhuma das testemunhas que a denunciada arrola foram apenadas por nada. O processo está continuando andando, ela só fala isso. E ainda assim, o CAU Espírito Santo não ouviu as testemunhas? Não. Por alguma falha técnica, falta de agenda, algo, ou tem alguma coisa no processo em que explica a não oitiva? A relatora do processo acatou a contradita da denunciante, só acatou, dizendo que as testemunhas faziam parte do processo administrativo disciplinar na outra instituição. Certo. E Anderson, não é nem pelo não ouvido, não teve também a tentativa de conciliação, mas a pena é por ela extrapolar as suas atribuições, a perita, que na verdade não extrapola, está na lei. Quais são as atribuições do arquiteto? Sabe? Então ela foi sancionada por extrapolar atribuições que não lhe dizem respeito. O laudo
que a denunciada fez, né, por solicitação lá do IBRAM e do IFAM, está dentro do processo? Está dentro do processo. Em nada ele extrapola as atribuições do, do profissional? Nada. Inclusive, eu relato aqui que ela pede, né? Ela, a denunciante, diz que o laudo é vago, que o laudo é amplo, que o laudo não tem técnica científica, entendeu? A denunciante que diz, não tem ninguém que diga. E no processo administrativo, lá no âmbito deles, né, a comissão não acata nenhum questionamento da denunciante e nem a nulidade do laudo da perita, que é a arquiteta. O órgão rechaça o laudo? O órgão não. Quem pede para rechaçar é a denunciante. O órgão não acata. O órgão não acata o pedido de nulidade do laudo. E nem os questionamentos feitos pela denunciante. Ok. Obrigado. Bom, eu deixei o ping-pong rolar de forma meio extra-regimental, porque não tem outro inscrito. Né? Não, acredito que não prejudica. Né? Não. Né? Bom, não temos mais outras inscrições. Eu pergunto aos colegas se estão informados suficientemente para votar. Podemos votar, então? Então, eu peço que coloque o painel de votação e o painel dos estados. Os que acompanham o voto do relator digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Por favor, em regime de votação, digitem seus votos. Paraná, os índios, e Rondônia. Concluída a votação. Aprovado com 2 abstenções, sem votos contrários. Agradeço ao colega relator. Pergunto se tem alguma informação, algum comentário adicional. Não, presidente, é só agradecer aos conselheiros. E é aquela informação, às vezes tem uma briga que tem nada a ver com relacionamento com o CAU. Uhum. E eles anexam muita coisa que não tem nada a ver com o processo em si. É outros processos, aí fica aquele... Uhum. Esse aí tem, eu acho que 3 volumes, só documentos que não tem nada a ver com o que sancionaram a arquiteta. Entendeu? Entendi. Obrigado, colega Luiz Afonso. Obrigado, colega Anderson. E vamos adiante na nossa pauta para o item 6.7, que é o projeto de deliberação plenária que aprova a resolução sobre confecção, expedição e recolhimento de carteiras de identidade profissional. Origem, a Comissão de Organização e Administração. Então, passo a palavra para a coordenadora, a colega Gislaine. Por favor, Gislaine. Boa tarde, colegas. Na última plenária, nós rapidamente fizemos uma apresentação das premissas que basearam essa resolução. Basicamente, nós temos a carteira hoje do CAU e estão sendo criados 2 tipos novos de carteira, um definitiva para estrangeiro, em função do prazo de visto de estrangeiro no Brasil ou de permanência no Brasil. Ou seja, a carteira vai ter que ter o mesmo prazo de permanência dessas pessoas no Brasil. E a outra carteira, que é uma demanda antiga, que é a carteira provisória, que hoje nós também não temos. Então, além de regulamentar a atual carteira, nós estamos também criando e regulamentando esses 2 outros formatos de carteira. Nós tivemos muita contribuição dos colegas pela consulta pública, de muita qualidade, inclusive. A consulta pública, ao meu ver, pelas experiências que a gente tem na COA, vem demonstrando claramente a sua importância
e a pertinência das manifestações que a gente recebe de colegas interessados, sem que necessariamente façam parte dos conselhos ou sejam conselheiros. E dos CAUs que contribuíram, a gente recebeu do CAU Goiás, Ceará, Santa Catarina, Distrito Federal e Rio Grande do Sul, que leram o documento todo e mandaram suas várias contribuições. Além de que, aqui dentro do CAU, nós tivemos contribuições do pessoal do CSC, porque carteiras é um material de domínio do próprio CSC, e também da nossa assessoria jurídica. Então, passo a leitura, posso, presidente? Por favor. Então, tá. Aí já está a deliberação plenária. A gente vai ler primeiro o anexo da resolução. Então, a resolução que dispõe sobre a confecção, a expedição e o recolhimento de carteiras de identificação profissional de arquitetos urbanistas, revoga as resoluções 14, 37 e os artigos 30 e 32, parágrafo 2º, da resolução CAU-BR 18, de 2 de março de 2012, e das outras providências. Essas resoluções são as que hoje já vem tratando das carteiras e que, com esse novo normativo, eles perdem o seu efeito. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que tratam o artigo 28 da Lei 12.378 e os artigos 2º, 4º e 30º, que não é 30º, é 30, do Regimento Interno do CAU-BR, aprovado pela Deliberação Plenária Ordinária 065-05-2017 e instituído pela Resolução CAU-BR número 139, e de acordo com a deliberação plenária adotada na reunião plenária ordinária 69, realizada nos dias 17 e 18 de agosto de 2017, e considerando o artigo 5º da Lei 12.378, que regulamenta o registro do arquiteto urbanista no Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Estado e do Distrito Federal, e que dispõe, no parágrafo único, que o registro habilita o profissional ao exercício habilita o profissional a atuar em todo o território nacional. Considerando o artigo 8º da Lei 12.378, que estabelece que a carteira de identificação profissional de arquiteto urbanista possui fé pública e constitui prova de identidade civil para todos os fins legais. Considerando que a carteira de identificação profissional, além de ser um documento de identidade civil, é especialmente um documento profissional do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, cuja emissão comprova a habilitação do profissional para o exercício da arquitetura e urbanismo. Considerando que o recolhimento da carteira de identificação profissional, conforme normativos vigentes, inabilita o profissional para o exercício da arquitetura e urbanismo, considerando o disposto no inciso 5º do artigo 34 da Lei 12.378, que estabelece ser de competência dos CAUF realizar as inscrições e expedir as carteiras de identificação profissional, considerando os normativos específicos do CAU-BR que regulamentam os tipos de registros profissionais no CAU, e os procedimentos para alterações de registro e atualização de dados cadastrais e, considerando a necessidade de aperfeiçoar os procedimentos relativos à confecção, expedição e ao recolhimento de carteiras de identificação profissional dos arquitetos urbanistas pelos CAUF. Resolve. Capítulo 1. Das disposições preliminares. Artigo 1º. Essa resolução estabelece as condições e procedimentos para confecção, expedição e recolhimento de carteiras de identificação profissional de arquitetos urbanistas pelos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, com validade em todo o território nacional. Parágrafo único. Para efeitos dessa resolução, consideram-se: 1. Confecção. Os atos de requerimento, coleta de dados e produção de carteira de identificação profissional conforme modelo e características definidos pelo CAU-BR. 2. Expedição. Os atos de emissão e entrega de carteiras de identificação profissional. E 3. Recolhimento.
os atos de retenção e devolução de carteiras. Artigo 2º. Ao arquiteto urbanista brasileiro ou estrangeiro detentor de registro ativo no Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAU, excetuando-se o registro de caráter temporário, será assegurado o direito ao recebimento de carteira de identificação profissional, desde que cumpridas as condições estabelecidas nessa resolução. Parágrafo único. O registro profissional do arquiteto urbanista no CAU constitui a habilitação para o exercício da profissão de arquitetura e urbanismo e para os efeitos dessa resolução consideram-se 1. Registro de brasileiro ou estrangeiro. Aquele feito quando o profissional brasileiro ou estrangeiro apresenta o diploma do curso de graduação devidamente registrado e cumpre os demais requisitos para inscrição. 2. Registro provisório. Aquele feito em caráter provisório quando o profissional brasileiro ou estrangeiro apresenta o certificado de conclusão do curso de graduação e cumpre os demais requisitos para inscrição. E 3. Registro ativo. Aquele que caracteriza a situação em que o profissional não se encontre com seu registro suspenso, interrompido, desligado ou cancelado. Um parênteses, colega, todas essas definições estão nas resoluções de registro do CAU. Não são oriundos da COA. Artigo 3º. A carteira de identificação profissional a ser expedida por CAUF poderá ser dos seguintes tipos. 1. Carteira de identidade profissional de brasileiro. 2. Carteira de identidade profissional de estrangeiro. Ou 3. Carteira de identidade profissional provisória. Artigo 4º. Competirá ao CAUBR definir os modelos e características das carteiras de identificação profissional de arquitetos e urbanistas, respeitadas as disposições... Tem um erro ali, né? Respeitadas as disposições dessa resolução. Saiu dispostos. Capítulo 2. Da confecção de carteiras. Seção 1. Do requerimento de primeira via de carteiras. Artigo 5º. É facultado ao arquiteto urbanista requerer a carteira de identificação profissional, desde que cumpridos os requisitos de registro e as condições estabelecidas nessa resolução. Parágrafo 1º. Poderá requerer a carteira de identificação profissional de brasileiro o arquiteto urbanista brasileiro detentor de registro definitivo ativo no CAU. Parágrafo 2º. Poderá requerer a carteira de identidade profissional de estrangeiro o arquiteto urbanista estrangeiro portador de registro de estrangeiro ativo no CAU. Parágrafo 3º. Poderá requerer a carteira de identidade profissional provisória o arquiteto urbanista brasileiro ou estrangeiro detentor de registro provisório no CAU. Artigo 6º. A carteira de identificação profissional deverá ser requerida pelo arquiteto urbanista por meio de requerimento específico, disponível no ambiente profissional do SICAU, contendo a declaração de confirmação e validação de seus dados cadastrais. Abro aqui um novo parêntese. Todo o procedimento vai ser diretamente dentro do SICAU, o que está sendo preparado a partir da aprovação dessa resolução. Artigo 6º. A carteira de identificação profissional deverá ser... Eu já li esse. Parágrafo 1º. Finalizado o preenchimento do requerimento, o arquiteto urbanista gerará no SICAU o documento de arrecadação bancária da taxa de expediente correspondente, que deverá ser paga até a data do vencimento, de vencimento especificada, sendo estipulado o prazo máximo de 15 dias corridos para o pagamento. Parágrafo 2º. Vencido o prazo de 15 dias para o pagamento, deverá ser gerado novo documento de arrecadação bancária. Parágrafo 3º. No formulário de requerimento, o profissional informará a forma como deseja o recebimento de sua carteira de identificação profissional,
sendo essa por via postal ou de forma presencial. Artigo 7º. Confirmado o pagamento da taxa, o arquiteto urbanista será informado via fiscal que deverá agendar a coleta de dados biométricos e biográficos por meio de protocolo cadastrado no SICAL ou diretamente no CAUF correspondente. Parágrafo único. Após a compensação, não haverá devolução da taxa de emissão de identificação de profissional. Seção 2. Do requerimento de segunda via de carteiras. Artigo 8º. É facultado ao arquiteto urbanista a segunda via de carteira de identificação profissional, desde que cumpridos os requisitos de registro e as condições estabelecidas nessa resolução. Artigo 9º. O arquiteto urbanista poderá requerer segunda via de carteira nos seguintes casos: perda, furto, roubo, inutilização de carteira por deterioração ou danificação do material ou alteração de dados biométricos ou biográficos a pedido do profissional. Artigo 10. A segunda via da carteira de profissional de identificação profissional deverá ser requerida pelo profissional por meio de requerimento específico disponível no ambiente profissional do SICAL, com a declaração de confirmação e validação dos dados cadastrais, biométricos e biográficos. Parágrafo 1º. Finalizado o preenchimento do requerimento, o arquiteto urbanista gerará no SICAL o documento de arrecadação bancária da taxa de expediente correspondente, que deverá ser paga até a data do vencimento especificada, sendo estipulado o prazo máximo de 15 dias corridos para o devido pagamento. Parágrafo 2º. Vencido o prazo de 15 dias para o pagamento, deverá ser gerado novo documento de arrecadação bancária. 3º. No ato de preenchimento do requerimento, o arquiteto urbanista informará a forma como deseja o recebimento da carteira de identificação profissional, sendo essa por via postal ou de forma presencial. 4º. Nos casos de perda, furto ou roubo, o arquiteto urbanista deverá informar no requerimento o número do boletim de ocorrência. Seção 3. Da coleta dos dados. Artigo 11. Os procedimentos de coleta dos dados biométricos e de confirmação dos dados biográficos e cadastrais serão realizados presencialmente nos locais das estações de captura dos CAUF na data de agendamento previsto no artigo 7º. Parágrafo 1º. No ato da coleta de dados biométricos e biográficos, será exigido do arquiteto urbanista um documento oficial de identidade com foto atualizada e número de cadastro de pessoa física, quando deverá confirmar seus dados cadastrais, biográficos e biométricos. Parágrafo 2º. O arquiteto urbanista deverá ter seus dados biométricos coletados antes da confirmação do pagamento da taxa de expedição, caso apresente o comprovante de pagamento no ato da coleta. Seção 4. Da produção de carteiras. Artigo 12. A carteira de identificação profissional será produzida após a confirmação do pagamento da taxa de expedição, da validação dos dados biométricos e biográficos e da autorização por parte do agente do CAUF correspondente no SICAL ambiente corporativo. Parágrafo único. Excepcionalmente, quando constatadas divergências de informações entre os dados impressos na carteira de identificação profissional e os dados validados pelo profissional no requerimento, não será cobrada nova taxa de expedição. Subseção 1. Da produção de carteiras de identidade profissional de brasileiro. Artigo 13. Para sua produção, a carteira de identidade profissional de brasileiro terá as seguintes características e informações. 1.
modelo em cartão plástico, policarbonato, em material resistente à água, com chip, com capacidade para armazenar simultaneamente certificados do tipo A1 e A3, com chaves privativas reconhecidas pela infraestrutura de chaves públicas brasileiras, ICP Brasil. 2. Brasão de armas da República Federativa do Brasil. 3. Indicação do órgão emitente, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAU. 4. Identificação como carteira de identidade profissional. 5. Número do registro. 6. Dados pessoais. A. Nome completo, não sendo admitida abreviação. B. Naturalidade com indicação do nome da cidade e sigla da unidade da federação, não sendo permitida abreviação do nome da cidade. C. Data de nascimento. D. Número do documento de registro civil com indicação do órgão expedidor. E. Número do cadastro de pessoa física. F. Se o C é doador de órgãos e tecidos humanos pós-morte, admitida a opção não informado. G. Filiação, não sendo admitida a abreviação. E. H. Tipo sanguíneo, admitida a opção não informado. 7. Ano de colação de grau. 8. Informação de que se trata de um documento de identificação válido em todo o território nacional. 9. Foto. 10. Identificação biométrica, segundo as normas vigentes da identificação civil. 11. Data de expedição da carteira. 12. Espaço próprio para assinatura do arquiteto urbanista com título profissional, arquiteto A e urbanista. E, se houver o complemento, especialista em engenharia de segurança do trabalho. E. 13. Espaço próprio para assinatura do presidente do CAU-BR, com a descrição do nome completo, cargo e órgão emitente. Parágrafo único. No campo nome completo, deverá ser prevista a inclusão do nome social, na forma prevista no decreto número 8727, de 28 de abril de 2016. Artigo 14. As carteiras de identificação profissional definitivas não terão prazo de validade. Subseção 2. Da produção de carteiras de identidade profissional de estrangeiro. Artigo 15. A carteira de identidade profissional de estrangeiro terá as seguintes características e informações. Na verdade, colegas, repete tudo o que tinha no anterior. A única diferença é que define a data da permanência desse profissional no Brasil, que é o... tem um nome, eu não lembro agora. Vamos ver se aparece ali. Pode passar, por favor. Está ali. Prazo de validade ajustado à data de expiração do RNE. Está no 14. Sendo admitida a opção por tempo indeterminado em casos que não houver data de expiração. E o resto é tudo igual. Eu acho que não valeria a pena ler tudo de novo, porque realmente só há essa modificação, que, aliás, é o que determina se fazer uma carteira diferente. Pode passar, por favor. Subseção 3. Da produção de carteiras de identidade profissional provisórias. Essa é totalmente nova. Artigo 16. A carteira de identidade profissional provisória terá as seguintes características e informações. 1. Modelo em impressão calcográfica cilíndrica, talho doce, em preto e branco, com armas da República Federativa do Brasil, indicação como órgão emitente do CAU. Identificação como carteira de identidade profissional provisória, numeração sequencial única do papel de impressão da carteira de identidade provisória, número do registro, dados profissionais como A, nome completo, não sendo admitida a abreviação, aí é tudo igual também. Pode passar, por favor. B, nacionalidade...
naturalidade, cidade e estado para brasileiros e paz para estrangeiros e país para estrangeiros, não sendo admitida, não sendo permitida abreviação. C. Data de nascimento. D. Número do documento de registro civil com nome e estado do órgão expedidor para brasileiros e número do documento de registro nacional de estrangeiro, que é o RNE, ou registro nacional migratório com nome do órgão emissor para os estrangeiros. E. Número do cadastro de pessoa física. F. Se é doador de órgãos também, sendo admitida a opção não informado. Filiação, não admitindo abreviação. H. Tipo sanguíneo, admitindo não informado. Baixa um pouquinho, por favor, faltou um aí. A informação de que se trata de uma carteira de identificação profissional provisória, válida em todo o território nacional. Foto. Identificação biométrica, segundo as normas vigentes da identificação civil. Data de expedição da carteira. Data de vencimento da carteira, respeitado o disposto nos parágrafos 2º e 3º. Espaço provisório para assinatura do arquiteto urbanista, com o título profissional arquiteto urbanista, com A, né, do arquiteto, e, se houver o complemento, de especialista em engenharia de segurança do trabalho. E espaço próprio para assinatura do presidente do CAUBR, com indicação do nome completo, cargo e órgão emitente. Parágrafo 1º. No campo nome completo, deverá ser prevista a inclusão de nome social na forma prevista do decreto 8727. Parágrafo 2º. Pode subir, por favor. As carteiras de identificação profissional provisória terão o prazo de validade coincidente com o prazo de vigência do registro provisório. Parágrafo 3º. Nos casos em que o prazo de vigência do registro provisório seja prorrogado, o arquiteto urbanista deverá requerer a confecção de nova carteira, pagando a respectiva taxa. Capítulo 3. Da expedição de carteiras. Seção 1. Da emissão e entrega de carteiras de identidade profissional de brasileiro e estrangeiro. Artigo 17. Atendidos os requisitos do artigo 12, o CAUF que recepcionar o requerimento deverá, no prazo de até 30 dias corridos, emitir e entregar a carteira de identificação profissional. Artigo 18. O CAUF deverá comunicar ao arquiteto urbanista, por meio de mensagem eletrônica do SICAL, que a carteira de identificação profissional encontra-se emitida e que será entregue conforme a opção de recebimento registrada no requerimento do SICAL. Parágrafo 1º. Na entrega da carteira, na forma presencial e em local definido pelo próprio CAUF, o profissional atestará o recebimento após a conferência de seus dados, não sendo permitida a retirada por terceiros. 2º. Nos casos de remessa postal em que o documento tenha sido devolvido ao CAUF, este somente será entregue ao profissional conforme o parágrafo 1º desse artigo. Artigo 19. Caso sejam constatadas divergências de informação entre os dados impressos da carteira de identificação profissional e os dados validados no requerimento, o arquiteto urbanista que tiver solicitado o recebimento via postal terá o prazo de 90 dias, a contar da assinatura do aviso de recebimento, para solicitar a emissão sem custos de nova carteira, caso em que restituirá a carteira com erro para destruição. Parágrafo 1º. Nos casos de recebimento de carteira de identificação profissional de forma presencial, o arquiteto urbanista terá no ato seus dados cadastrais verificados e corrigidos antes de solicitar a emissão de nova carteira, sem incidência de nova taxa de expedição. Parágrafo 2º. O requerimento de emissão de nova carteira de identificação profissional será feito mediante protocolo no ambiente profissional do SICAL. 3º. Nos casos de extravio de carteira de identificação profissional antes da entrega ao profissional,
caberá ao CAUF responsável providenciar a emissão de novo documento sem qualquer ônus ao requerente. Seção 2. Da emissão e entrega de carteiras de identidade profissional provisórias. Artigo 20. Os procedimentos de expedição e entrega de carteiras de identidade profissional provisórias serão definidos por ato administrativo específico de cada CAUF, em consonância com os normativos do CAUBR. Capítulo 6. Do recolhimento de carteiras de identificação profissional. Artigo 21. A carteira de identidade profissional definitiva, de estrangeiro ou provisória, será recolhida. Acho que está faltando alguma coisa ali. A carteira de identidade definitiva de brasileiro ou estrangeiro, ou provisório, está faltando ali um brasileiro. Pode colocar ali, de brasileiro ou estrangeiro. Ou estrangeiro, ou provisória, será recolhida pelo CAUF com jurisdição no endereço de registro do profissional nos seguintes casos. Suspensão, pedido de interrupção do registro ou cancelamento do registro. Artigo 22. Nos casos dos incisos 1 e 2 do artigo 21, as carteiras de identificação de profissionais serão recolhidas pelos CAUF e ficarão retidas pelo período de suspensão ou da interrupção de registro. Parágrafo 1º. Findado o prazo de suspensão ou de interrupção do registro, os CAUF devolverão as carteiras de identificação profissional que tenham sido retidas. 2º. Os CAUF deverão comunicar aos profissionais, por meio de mensagem eletrônica do SICAL, de que as carteiras de identificação profissional encontram-se disponíveis para devolução. 3º. O profissional, quando comunicado, receberá sua carteira de forma presencial em local definido pelo próprio CAUF, atestando o recebimento, não sendo permitida a retirada por terceiros. Artigo 23. No caso dos incisos 2 e 3 do artigo 21, as carteiras de identificação profissional deverão ser recolhidas pelo CAUF e serão destruídas. Parágrafo único. Os CAUF recolherão as carteiras de identificação profissional no ato do requerimento de baixa do registro profissional. Capítulo 5. Das disposições gerais. Pode subir, por favor. Artigo 24. O valor da taxa de expedição de carteira de identificação profissional e suas atualizações serão definidos em normativo específico do CAUBR. Parágrafo único. Não haverá cobrança de taxa de expedição de carteira de identificação profissional quando ficar comprovado que as divergências de informações entre os dados impressos na carteira e os dados validados no requerimento são de responsabilidade do CAUF ou do fornecedor contratado para a confecção de carteiras. Artigo 25. A responsabilidade pela arrecadação da taxa de expedição será do CAUF, da jurisdição em que se localizar o endereço de registro do arquiteto urbanista. Artigo 26. As carteiras de identificação profissional emitidas até a data de início da vigência dessa resolução permanecem válidas e não serão objetos de substituição. Artigo 27. Os CAUF notificarão todos os profissionais que, a partir do início da vigência dessa resolução, estejam obrigados a restituírem as respectivas carteiras para que procedam a essa devolução, fixando os prazos a serem observados, sob pena de ser requerida judicialmente a apreensão. Artigo 28. Ficam revogadas as seguintes disposições, a resolução número 14, artigo 30 e parágrafo 2º do artigo 32 da resolução 18 e resolução 37. Essa resolução entra em vigor em 60 dias a partir da sua publicação. Brasília, presidente Haroldo. É isso, presidente.
Obrigado, Gislaine. Temos aqui pouquíssimos destaques aqui anotados. Eu queria iniciar aqui, Gislaine, uma observação, se me desculpe, que eu não havia lido antes, então vou fazer uma contribuição agora no artigo 13, lá no, na linha 13 também, né? Está escrito assim, espaço próprio para assinatura do presidente do CAU-BR, com a descrição do nome completo, cargo e órgão emitente por extenso. Aonde, é o último item, eu acho. Órgão emitente por extenso. Eu estou sugerindo adicionar esse órgão emitente por extenso, no caso é o CAU-BR, que se escreva Conselho de Arquitetura, presidente, Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Explico por quê. E o órgão emitente por extenso, então, no final, né? Órgão emitente por extenso. Eu estou sugerindo isso porque, vamos dizer, alinhado ao regimento geral recente, novo, né? No título da carteira só está Conselho de Arquitetura e Urbanismo, né? Não vai estar mais Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, certo? Sim, sim. Né? Então, para não ficar uma abreviatura no final sem informação do que se trata, né? Ok. Então, acho que deveria ser, presidente, e o nome do órgão emitente por extenso. Tem que botar aí o nome do órgão. E o nome... Então, nome completo do presidente, cargo, que é presidente, isso, né? E o nome do órgão emitente por extenso, que é Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Sim. Né? Que na atual só está presidente do CAU-BR, né? Mas lá em cima tem Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, traço CAU-BR, né? Então, o leitor sabe do que se trata, né? Sim. Então, pode ser? Claro. Então, claro, obrigada. Se todos concordam também, eu agradeço aqui a relatora. E no item, no artigo 15, eu vou nos destaques que eu já tenho anotados aqui, na sequência, então, eu abro discussão, tá? No artigo 15º, no artigo 15, letra D e parágrafo 2º, colega Fernando Costa. Ok. Alô. Pronto. Bom, é o seguinte, nós fomos alertados na comissão de ensino que foi aprovado agora há pouco tempo um regulamento com relação ao registro de estrangeiros, e o RNE parece que vai mudar de nome ou a validade, alguma coisa. Eu acho que a gente poderia acrescentar ali Registro Nacional de Estrangeiro. Ou similar. Não, ou documento que o suceda, que o, né? Substitua. Ou documento equivalente. Que o substitua. Que o suceda, alguma coisa desse tipo. Porque, ou documento que o suceda. Isso. Porque, inclusive, não vai ter mais o registro permanente, porque o registro permanente era meio estranho. Era registro permanente com validade, com tempo de validade, né? Ele vai desaparecer o registro permanente. Então, talvez alguma coisa daí ainda precise ser alterada depois. Não. Mas nem a Polícia Federal está sabendo ainda como agir em relação a esse novo regulamento. A de estrangeiro tem prazo de validade porque tem prazo para as pessoas ficarem no Brasil, que hoje é o RNE. Pois é o registro permanente. Uhum. É, um registro permanente com prazo é meio esquisito. Uhum. É. Sim. Então, eles estão acabando com essa nomenclatura de registro permanente, mas ainda não implementaram, porque isso ainda está em normatização. Sim. Então, é bom a gente botar essa observação, né? Porque, de repente, muda e a gente já tem, então, definido. No final, alguma coisa assim. Pode ser. Fica assim mesmo? Vai ali? Não, pode ser assim. Ou documento que o suceda, né? Isso depois se repete, aí depois a gente faz a revisão, porque isso se repete em todos os tipos de carteira, depois a gente coloca nos demais, então, tá? No caso de estrangeiro, né? Sim, só sim. No caso dos estrangeiros. Na provisória também, no caso de estrangeiro, ele também tem carteira provisória. Sempre aí tem no que caso, repetir isso aí. Sempre no caso de estrangeiro. Então tá, sempre que aparecer. E o último... o último destaque aqui, anotado, é no artigo 29, essa resolução entra em vigor em 60 dias. Eu estava aqui pensando, Gislaine, nós estamos em agosto, né? 60 dias, né? Setembro, outubro. Em janeiro, teremos um presidente novo,
para a alegria dos colegas. Será outro, não será mais o Haroldo, né? Então, quer dizer, nós vamos fazer uma modificação na tabela, na carteira, por apenas 2 meses. Depois vamos ter que fazer de novo, né? Então, eu estava aqui refletindo e pensando se não seria mais econômico e adequado, quer dizer, manter a atual carteira como está até 31 de janeiro de 2018. Presidente, nós estamos com uma licitação corrente de carteiras, está em andamento, né? Uhum. Em que essas regras não chegou a ser feita ainda? Não, porque senão tá. Essas regras então, tudo bem. Não entrariam. Então, né? Eu acho que eu concordo com a presidência com relação à questão dos prazos, porque nós aprovamos lá dentro do CSC a contratação de carteiras, etc. Naturalmente, essas sairiam com o nome do presidente Haroldo, porque é o presidente atual, certo? Eu acho que talvez a gente tivesse que ver em que momento, e aí tem essa sugestão, em que momento as carteiras, então, deveriam ser feitas já com o novo nome. Óbvio que é a partir do dia 1º de janeiro. Eu só não sei como que a gente vai citar isso agora na resolução. Não tem problema? Porque as carteiras que hoje estão sendo feitas... Não dá nenhuma despesa a mais. Só um instantinho aqui, que eles estão sinalizando ali para mim, é mais fácil falar diretamente. Não tem nenhum problema, nenhum custo a mais, nada? Ah, então tudo bem. Então tudo bem, Gislaine. O campo da assinatura da presidência é um campo que, a cada vez que manda fazer a carteira, ele é assinado pelo presidente. É isso que a gente está falando, né? Tá, então não tem problema. Se não tem gasto extra, então eu retiro aqui a sugestão, não tem necessidade. Então tudo bem. Vamos lá. Pela ordem, o colega Luiz Afonso, depois o colega Ronaldo. Colega Gislaine, aqui, por exemplo, para mim retirar a segunda via, um exemplo, a minha carteira, quando eu fiz meus dados, eu botei que eu era doador de órgãos, e ela veio sem ser doador. Então, eu tenho que tirar a segunda via, né? Ou não posso tirar? Colega, essa pergunta está sendo feita com relação à atual contratação, certo? Que, eventualmente, a minha carteira também veio sem doador de órgãos. Então, com relação ao atual, eu não sei como é que se procede nesse caso. Pede a segunda via, naturalmente. Não, estou dizendo para... Não, mas no nosso caso aqui, não vai poder vir sem. Porque está determinado que todas as carteiras vão ter doação de órgãos. Ah, ok. Tá? Vou pedir a segunda então, via... O que está acontecendo agora é uma característica do atual processo, né? A gente está regulamentando que todos têm que vir. Se eventualmente vier sem passar, não for conferido, etc., o profissional vai pedir segunda via e não vai ter custo nenhum, naturalmente, porque tem que vir tudo certo. O Ronaldo, por favor, na sequência. Presidente, eu não vi que o senhor estava anotando ali os destaques, e fiz as minhas anotações aqui, mas eu não sei se eu vou ser tão preciso. Artigo 7º, pode pôr em tela para... Compensação de pagamento. Sobre o pagamento da taxa. Isso, na realidade, é uma característica da forma como o CAU Santa Catarina tem aproveitado os congressos itinerantes, a ida nas faculdades para fazer palestras, e geralmente já leva o kit móvel e faz coleta de dados dos alunos que estão saindo da faculdade. Então, já fica com essa coleta pronta. E me parece que o artigo 7, ele coloca a condição da confirmação de taxa, para então fazer a coleta de dados. E daí obriga toda essa massa de pessoas a se deslocarem até a capital para fazer a coleta, nós não temos subsedes, ou precisamos mover uma equipe para fazer de novo, né, essas visitas nas bases e coletar essas informações. Tá. Essa talvez tenha sido a maior controvérsia quando nós montamos essa resolução. Existe a prática de alguns CAUs, inclusive do Rio Grande do Sul, né,
de levar nas formaturas, enfim, levar a coleta de dados. Só que, como o procedimento está sendo todo automatizado, pressupõe o pagamento da taxa anterior, inclusive para a coleta de dados. Então, a ação provavelmente vai ter que ser modificada. Não vou aqui sugerir ações, mas até foi discutido isso dentro da nossa comissão, tá? Mas a hora que os colegas, né, forem registrados, eles vão ter que primeiro entrar no SICAL, etc. E aí o CAL, a partir desse momento, vai poder fazer qualquer tipo de ação nesse sentido. O que, que mudou em tudo isso aí? Mudou que o procedimento é totalmente via SICAL, e não mais por uma iniciativa própria, vamos dizer assim, de cada CAL, com procedimentos próprios. Porque, para a gente conseguir unificar para todos, obrigado, nós tivemos que fazer esse tipo de situação. E a outra questão muito discutida foi justamente o fato de que, hoje, as coletas de dados são feitas antes dos profissionais pagarem. E acontecem casos em que o CAL, por exemplo, desloca o seu... para as formaturas, vamos chamar assim, tá? Para as colações de grau, desloca, os profissionais têm a coleta feita, mas eles depois não pagam a carteira, não pagam a carteira de forma regular, vamos dizer assim. Claro que a carteira não vai ser emitida. Não vai ser produzida. Só que hoje não pressupõe, inclusive, o pagamento da taxa para emissão de carteira. Nós estamos fazendo um procedimento todo, primeiro paga, depois coleta, emite, valida, também diminui muito os erros que hoje estão sendo repassados direto para os CAUF nas conferências e validações, tem pelo menos 3 validações nesse processo via SICAL. Tá? Então, o que eu posso dizer é isso. Para que a gente pudesse automatizar todo o processo, torná-lo mais seguro, mais eficiente no sentido do pagamento, da coleta, das validações, nós tivemos que abdicar de algumas ações que alguns CAUs hoje estão fazendo. É consciente isso. Posso interferir aqui um instantinho, Ronaldo? Pois não. Me parece que é claro que é interessante, né, para o CAU estadual fazer essa aproximação com as escolas, né? Eu tenho a impressão que seria suficiente apenas inverter o processo, quer dizer, vai, faz a solenidade, vamos dizer assim, né, de levar a fotografia, como é que se diz? O kit, né, fazia a fotografia, fazia a coleta da digital, essa coisa toda, e entrega uma informaçãozinha para o recém-formado, né, que assim que ele fizer o pagamento e tal, papapá, que a coisa... vai adiante. Só inverter o processo, né? Quer dizer, mantém a cerimônia, né? Mas inverte o processo. Quer dizer, depois de coletar o dado, ele faz a inscrição. Se não fizer, aí perde a coleta. É o entendimento, né, que nós temos. Ah, mas na não verdade... é o que está escrito aí. É por isso não que eu é questionei. Não é o que está escrito aí. Não, pelo que nós fizemos, o estudo todo através do procedimento eletrônico, né? Depois de estudos aí com o pessoal do SICAL, etc., esse procedimento não seria possível. Por quê? Porque está se pressupondo o pagamento da taxa antes de qualquer coleta. Então, essa ação política, não é? De ir lá coletar dados, na verdade, não etc. é política, ela é de ordem prática. Também. Eu não tenho custo envolvido, eu não estou mandando uma equipe coletar dados, eu estou indo para um outro motivo, pode ser mais política, até tratar com os estudantes, né, apresentar o CAL, palestras, enfim, ou outros eventos na cidade para arquitetos, e os estudantes, sim, são convidados. Então, aproveita aquele momento para fazer a coleta, leva o equipamento junto. Então, na verdade, se trata de economia para o conselho, para não precisar fazer uma ação específica para isso, e uma certa comodidade para não precisar os arquitetos lá do Oeste se deslocarem até a capital para fazer coleta de dados, né? Bom, o que eu posso dizer é isso, tá? Nós estabelecemos um procedimento eletrônico. Algumas perdas nós vamos ter, e consideramos que vão ter outros ganhos, em função de poder fazer tudo e validar tudo através do sistema eletrônico. Porque se nós subvertêssemos essa ordem de ir primeiro na coleta, depois os pagamentos, etc., de qualquer maneira, alguns profissionais ficariam sem a coleta, eventualmente, e teriam também que
E todo o procedimento teria que criar alguns, algumas excepcionalidades. Em função disso, e repito, foi bastante discutido e bastante analisado isso, em função disso, optamos pelo melhor procedimento eletrônico. Tá? Essa é a explicação que eu posso dar em relação aos procedimentos. Ok. Tem uma parte aqui, eu não lembro, esse eu não notei, que fala sobre um prazo de 30 dias para coleta após o pagamento. Uma observação com relação a isso, tá, Ronaldo? Os CAUs, inclusive do Rio Grande do Sul, nem o reclamou sobre isso, nas suas manifestações. Tá? Então, eu imaginava que talvez o Rio Grande do Sul, que faz esse mesmo procedimento, fosse, de alguma maneira, reclamar, né? Como a gente está falando aqui agora. Ou não perceberam, né? Não, porque não leram item por item, perceberam, naturalmente perceberam, porque eles foram muito consistentes na sua manifestação. Mas eles não reclamaram. Tá? Sobre o prazo de 30 dias para coleta dos dados após o pagamento, me parece, isso na verdade não fui eu que constatei, foi o Jaime que me passou, lá nosso gerente-geral, que não há uma sanção prevista. Então, não faz muito sentido estabelecer um prazo se não há uma consequência disso. Bem, na verdade, como é que nós vamos sancionar alguém que pagou pela carteira e resolveu não coletar os dados, se é do interesse da própria pessoa? Mas faz sentido colocar um prazo? O prazo é administrativo, porque aí o SICAL vai mandar, vai registrar. O prazo é administrativo, é interno. A gente pressupõe que a pessoa, através lá do SICAL, no máximo em 30 dias, vai procurar uma recomendação. O conselho, naturalmente. Ele pode fazer em 35 dias e sim, nada vai acontecer. Não tem como ter uma sanção, porque o interessado é o profissional. Okay. Eu tenho mais algumas coisas... Não, ele pagou, ele já pagou, e não compareceu para coletar os dados. Vai atrasar a obtenção da carteira. Se por acaso ele não comparece lá em 30 dias, que é o prazo que a gente está dando, não há como sancionar, porque ele é o interessado. E já pagou. Não é? É só porque tinha ficado o entendimento que o prazo era rígido, e na realidade ele é uma recomendação. Ele que é uma recomendação. Uhum. Artigo 11, se puder colocar em tela, só para eu lembrar exatamente o que, que é isso aqui. Não, eu acho que era só porque ele tem uma amarra com a questão do artigo 7º que eu tinha falado ali. É por isso. Sim, a questão da coleta dos dados. E... ali embaixo, acho que é 16.3, fala sobre questão do número, novo número. A gente vai ter número provisório e número definitivo na carteira? A carteira provisória tá é um número diferente? Quem está definindo isso hoje é a CEP. Estão tentando, pelo que a gente entendeu e conversou, porque essa resolução também teve a participação da CEP, pelo menos na sua formulação inicial, em função das questões de registro, etc. A CEP está buscando fazer um número sequencial de registros definitivos e provisórios. Tá? Então, a numeração é a numeração dada. Como é que vai ser feita essa numeração não compete a essa resolução. Ao que for determinado pela CEP. A gente teve lá no começo algumas mudanças, né, bem no comecinho, em 2012, e aquilo gerou um desconforto com as pessoas que tinham produzido cartões, impressos. E nós acabamos não dando prazo, né, para cancelar aquela numeração provisória. Foi, né? Daí ficou solto. Nós continuamos com duas numerações. Precisamos... a numeração definitiva é aquela que começa com A, né, da pessoa física. Né? Então, nós precisamos realmente dar um prazo para cancelar aquela numeração antiga. Precisamos dar um prazo. Isso, na verdade, não compete a essa resolução. Mas foi bem lembrado, né, porque ficar... nós continuamos. Há poucos dias eu até pedi para fazer um levantamento, né, de quantas pessoas continuavam com uma numeração antiga e quantas dessas estão inadimplentes.
que eu queria verificar, vamos dizer, numeração de falecidos, né? Uhum. Né? E tem um percentual que realmente nunca, vamos dizer, nunca pagou e tudo, né? Ou parou de pagar, né? Então, realmente, ainda resto daquela numeração original que foi feita, provisória, né? Quando nós recebemos o material do sistema CONFEA-CREAS, né? Que, logo em seguida, nós verificamos que tinha muitos erros, né? muitos erros, uhum. né? de inclusive profissionais de outras áreas, uhum. não é? E tinha sido numerado sequenciadamente, né? De acordo com o ano de formatura. E tinham vários anos de formatura, assim, 1889, enfim, muitos erros que vieram no cadastro que a lei obrigava a nos repassar. Então, eu até sugiro que a COA, com a ACEP, conversem um pouco aí para ver se nós damos um prazo aí para o cancelamento, né, desses números, um prazo para quem não se recadastrou, que se recadastre, né? E se possível, só então. Um parênteses se, nessa discussão, que eu sei que gente, não é daí, né? Só para reforçar, se possível, a gente manter o número da carteira provisória no registro definitivo também, né? Eu acho que é a CEP mesmo que tem que analisar mas isso. Mas aí cria uma confusão muito grande, né? Não sei. De números, porque os órgãos, né, públicos não vão saber qual é o número. P, provisório. Hoje o número que nós temos é o segundo, vamos dizer assim. Nós já devíamos ter feito isso na primeira gestão, no final da primeira gestão, e até hoje não fizemos. Última... Fica esse parênteses aí, né? Desculpa a quantidade aqui, mas uma última curiosidade. Na realidade, eu vi que fala em algum lugar de ter o nome social, né? Tem a questão de estar um espaço para arquiteto ou arquiteta e urbanista. Na carteira antiga, nós tínhamos a questão do sexo ou do gênero, eu sei que isso é um assunto que gerou já um debate, uma polêmica, mas há casos em que o nome da pessoa não identifica se é homem ou mulher, né? Nomes como Edi, Eni, né? E outros... se fazem necessário a questão da identificação de sexo, ou pelo menos... Esse decreto elimina a colocação do sexo. Não permite. Somos todos assexuados. Sim, teremos que provar era a isso. Nossa condição. Tá bom, obrigado. Colega Sunderland. Som. Agora acendeu. Não, é porque não estava... Alô? Isso. Não. Coisa simples, só para a questão de contribuição, né, de análise forte. É a questão que atuou recentemente o Detran, né, ele aprovou a carteira virtual, né, para a população. E eu acho que, de contribuição, talvez seria interessante também a gente pensar alguma forma também de ter essa carteira virtual. De evoluir para isso. Evoluir, não agora. Mais para frente, eu acho que seria interessante ter um aplicativo do próprio CalBR, que o arquiteto ele possa mostrar, tá, eu estou entrando no aplicativo, e mostra a carteira com validade na mesma hora, se ele foi roubado, alguma coisa. É tipo de sugestão. Sim, para nós da COA, né? Isso tem que se aprofundar, porque é esquisito. Uhum. Né? Tem fé pública, né? Eu tenho aqui uma observação do artigo 21, né? Falta um nome, falta alguma coisa ali. Pode, por favor, passar artigo o 21. Artigo 21. A carteira de identidade profissional definitiva de brasileiro, estrangeiro ou provisória. Deixa eu ver qual que é a contribuição aqui. A carteira profissional definitiva de brasileiro ou de estrangeiro? A carteira de identidade profissional definitiva, de brasileiro ou estrangeira, ou provisória? É de brasileiro, estrangeiro ou provisória. Ah, ao contrário, então. A carteira de identidade profissional, de brasileiro ou estrangeira, definitiva ou provisória. É isso, né? Certo, é isso. Então, mesmo, a carteira correto, de identidade profissional de brasileiro ou estrangeiro, vírgula,
definitiva ou provisória. Aí apaga o definitiva da frente. Obrigada, Andrei. Obrigada. Não temos mais inscritos? Alguém quer trazer alguma contribuição a mais? Não? Gislaine? Não, presidente. Podemos ir à votação, então? Então, já foi lida a deliberação, né? Não, ainda não foi lida a deliberação. Nós discutimos em cima do documento apenas. Então, por favor. Então, deliberação plenária DPOBR 69, de 2017, aprova o projeto de resolução que dispõe sobre a confecção, expedição e recolhimento de carteiras de identificação de profissionais, revoga as resoluções 14, os artigos 30 e 32, parágrafo 2º da resolução 18, e dá outras providências. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no exercício das competências e prerrogativas de que tratam o artigo 28 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e os artigos 2º, 3º e 30 do Regimento Interno do CAUBR, aprovado pela Resolução CAUBR 139, de 28 de abril de 2017, após a análise do assunto em epígrafe E. Pode subir, por favor. Considerando o artigo 5º da Lei 12.378, de 31 de dezembro, que regulamenta o registro do arquiteto urbanista do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Estado e Distrito Federal, CAUF, e que dispõe, no parágrafo único, que o registro habilita o profissional a atuar em todo o território nacional. Considerando o artigo 8º da Lei 12.378, que estabelece que a carteira de identificação de profissional de arquiteto urbanista possui fé pública e constitui prova de identidade civil para todos os fins legais. Considerando que a carteira de identificação de profissionais, além de ser um documento de identidade civil, é especialmente um documento profissional do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, cuja emissão comprova a habilitação do profissional para o exercício da arquitetura e urbanismo, considerando que o recolhimento da carteira de identificação de profissionais conforme normativos vigentes inabilita o profissional para o exercício da arquitetura e urbanismo, considerando o disposto no inciso 5º do artigo 34 da Lei 12.378, que estabelece ser de competência dos CAUF realizar as inscrições e expedir as carteiras de identificação de profissionais, considerando os normativos específicos do CAUBR, que regulamentam os tipos de registros profissionais do CAU e os procedimentos para alteração de registro e atualização de dados cadastrais. Pode subir, por favor. Considerando a necessidade de aperfeiçoar os procedimentos relativos à confecção, à expedição e recolhimento de carteiras de identificação de profissionais arquitetos urbanistas pelos CAUF e, considerando a deliberação 36/2017, COA-CAUBR, de 4 de agosto de 2007, aprovando o projeto de resolução sobre confecção, expedição e recolhimento de carteiras de identificação de profissionais, deliberou: 1. Aprovar o projeto de resolução que dispõe sobre a confecção, a expedição e recolhimento de carteiras de identificação de profissionais, revoga as resoluções tal e tal e dá outras providências. Não tem que colocar, está lá na resolução, não tem que colocar aqui também a... O doutor não está aqui. A data que entra em vigor, né? Esta resolução entra em vigor. Tem que puxar lá do documento e colocar aqui também. Essa resolução entra em vigor em 60 dias da data da publicação. Que não está aí. Ali, ó, isso. Esse prazo é para que a gente finalize o preparo do SICAL para que possa fazer o procedimento todo por meio digital. Essa deliberação entra em vigor em 60 dias a partir de sua publicação. Era isso. Perfeito. Tá bem. Então, pode colocar o painel de votação e o painel dos estados, por favor. Então, vamos lá. Como de costume, os que acompanham o voto do relator digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Em regime de votação, por favor, digitem seus votos.
Amapá. Concluída a votação. Então, aprovado pela unanimidade dos presentes. Eu agradeço à comissão, ao plenário, pelas contribuições também. Pergunto se tem alguma consideração final, Gislaine. Tenho. Primeiro, agradecer a assessoria da COA, sempre extremamente competente, ao pessoal aqui de dentro do CAL, que foi fundamental para que a gente pudesse, né, fazer essa resolução, que ela é extremamente técnica e tem vários itens ali que fogem ao nosso domínio do dia a dia. Tivemos que compatibilizar o que a gente queria com as resoluções da CEP e com os procedimentos possíveis. Ronaldo, infelizmente, tendo que abdicar de algum tipo de ato que hoje é praticado nos conselhos de forma qualificada, e agradecer aos colegas da COA e aos colegas aqui, todos do plenário, pela confiança e consideração. Obrigado, Juliana. Mas não inviabiliza, viu, Ronaldo? Eu estava pensando aqui, depois conversamos, é um assunto lateral, assim, né? Mas há a possibilidade de continuar fazendo o mesmo procedimento, bastando uma comunicação prévia. A gente conversa depois, né? Tá bem? Obrigado, Gislaine. Obrigado a todos. Vamos adiante. Item 6.8, projeto de deliberação plenária que aprova o calendário e o regimento interno da 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, né, que tem por origem a presidência e o conselho diretor. Eu vou, eu mesmo, né, fazer a apresentação aqui do assunto. Primeiro, fazer a leitura aqui da minuta de regimento interno, né, da 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. Peço que coloque na tela, está bem, Daniela? Sim. Na deliberação, né, está informado aqui os fundamentos, né, nós temos uma resolução anterior que trata das conferências, e tem um regulamento, né, e esse regimento interno foi feito em cima do regimento anterior, apenas fazendo os pequenos ajustes no que se refere ao local de realização da conferência, datas e o procedimento, né, porque na primeira, os que participaram devem lembrar, foi em Fortaleza, no ambiente do 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos, e então nós fizemos a conferência só na parte da manhã. Nesse caso agora, né, como não houve o adiamento, né, do 21º Congresso Brasileiro de Arquitetos, e nós temos a obrigação de fazer trienalmente a nossa conferência, então nós vamos realizar independentemente, né, e então usando o dia inteiro, né, como nós conversamos em outra reunião, né, de dedicar essa conferência aí, né, ao 27º Congresso Mundial de Arquitetos, a ser realizado no Rio de Janeiro. Então, vou proceder aqui à leitura. 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, Regimento Interno. Capítulo 1, das disposições iniciais. Artigo 1º. As Conferências Nacionais de Arquitetura e Urbanismo têm por objetivos: 1. Debater e posicionar o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, as entidades de classe representativas dos arquitetos e urbanistas e a sociedade sobre: a) os temas atuais e relevantes relacionados à arquitetura e urbanismo nos âmbitos nacional e regional; b) as políticas nacionais e regionais de interesse da arquitetura e urbanismo e dos arquitetos e urbanistas; c) as normas e políticas de orientação, disciplina e fiscalização do exercício da profissão de arquiteto e urbanista; 2. Promover a comunicação dos arquitetos e urbanistas visando a abordagem de temas relacionados à profissão, incluindo o desenvolvimento e a disseminação do conhecimento na área da arquitetura e urbanismo. Artigo 2º. A 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo será dedicada ao lançamento do 27º Congresso Mundial de Arquitetos da União Internacional dos Arquitetos, a ser realizado na cidade do Rio de Janeiro no ano de 2020. Parágrafo único, a 2ª conferência será realizada na cidade do Rio de Janeiro, de 7 a 10 de outubro de 2017. Artigo 3º, a 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo será organizada e dirigida pela Comissão, pelo Conselho Diretor,
pelo Conselho Diretor e presidida pelo presidente do CAU Brasil. Parágrafo único. Durante o funcionamento da segunda conferência, a comissão organizadora será representada pelo presidente do CAU Brasil, com poderes para cumprir a programação estabelecida e decidir as questões decorrentes e os casos omissos. Capítulo 2º, da Constituição e Participações. São membros da 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. 1. Efetivos. Os conselheiros e presidentes do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal. Os membros dos colegiados permanentes, a que se refere o artigo 61 da Lei nº 12.378, de 2010, CEAL-CAU Brasil e CEAL-CAU dos Estados e do Distrito Federal, e os arquitetos e urbanistas inscritos na conferência, todos com direito a voto. 2. Debatedores e expositores são as pessoas a quem a comissão organizadora conceder tais qualidades, sem direito a voto, salvo se forem arquitetos e urbanistas. Parágrafo 1º. Os estudantes de arquitetura e urbanismo participarão da conferência com direito a voz e voto por meio de representante indicado pela Federação Nacional de Estudantes de Arquitetura e Urbanismo, FENEA. Parágrafo 2º. Os debatedores, expositores e membros dos órgãos dos conselhos de arquitetura e urbanismo terão identificação especial durante a conferência. Capítulo 3, do temário. Artigo 5º. A 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo terá como tema Todos os Mundos, rumo ao IA 2020, Rio, e será desenvolvido em três blocos. Inciso 1º. O primeiro bloco, coordenado pelas comissões ordinárias e com a participação transversal das comissões especiais do CAU Brasil, aberto às comissões estaduais similares e aos arquitetos e urbanistas interessados, objetivará debater o percurso do CAU, da Fundação aos desafios do futuro. A ética na arquitetura e urbanismo, dirigido pela sede CAU Brasil. B. A formação profissional na arquitetura e urbanismo, pela CEF-CAU-BR. C. A prática profissional da arquitetura e urbanismo, pela CEP-CAU-Brasil. D. A organização profissional da arquitetura e urbanismo, pela COA-CAU-Brasil. E o planejamento profissional da arquitetura e urbanismo, pela CPFI-CAU-Brasil. 2. O segundo bloco, aberto aos inscritos na segunda conferência, discutirá com outras áreas de conhecimento influentes na organização das cidades os seguintes eixos temáticos. A. O mundo da renovação, focando nos centros urbanos da cidade, sua recuperação e vivacidade. B. O mundo da resiliência, abordando a periferia das cidades, suas fragilidades, resistências e as reversões das más situações. C. O mundo da transição, tratando do impacto das novas tecnologias digitais, a volta do caminhar e a reorganização das cidades. D. Todos os mundos, reunindo e ampliando as discussões anteriores e apontando para o tema do 27º Congresso Mundial de Arquitetos, Todos os Mundos, Um Só Mundo, Arquitetura 21. 3. O terceiro bloco, coordenado pelo CEAL-CAU Brasil, e aberta aos inscritos na segunda conferência, discutirá o futuro do ensino e do exercício profissional da arquitetura e urbanismo. Parágrafo único. Textos base farão breve introdução aos temas dos blocos citados em 1, 2, 3 acima e farão parte do regimento interno da 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. Capítulo 4º, da metodologia. Os trabalhos da 2ª Conferência serão desenvolvidos em 1. Abertura solene, presidida pelo presidente do CAU Brasil, seguida de aprovação do regimento interno e conferência magna. 2. 10 reuniões matutinas, divididas em 2 dias, presididas pelos coordenadores das comissões ordinárias do CAU Brasil. 3. 4 plenárias temáticas vespertinas, em 2 dias, mediadas por conselheiros do CAU ou presidentes dos CAUs dos Estados e do Distrito Federal, divididas em debate de mesa e debate de plateia, e encerradas por uma conferência magna a cada dia. 4. Uma plenária organizada e coordenada pelas entidades do CEAL-CAU Brasil.
5, uma plenária final, presidida pelo presidente do CAU Brasil, onde serão apresentados e aprovados os encaminhamentos e propostas finais. Artigo 7º. As apresentações das plenárias temáticas serão conduzidas pelo mediador de cada mesa, com a participação de expositores e ou debatedores. Artigo 8º. Os debates com a plateia se darão através de perguntas ou opiniões expressas verbalmente ou através de formulários apropriados, dirigidos aos expositores e debatedores coordenados pelo mediador. Artigo 9º. Será aprovado na plenária final. 1. Documento contendo um conjunto de propostas provenientes das discussões das plenárias, como contribuição para as estratégias, projetos e ações dos próximos 3 anos do CAU. 2. Documento com sugestões para o 27º Congresso Mundial de Arquitetos. Capítulo 5º da Relatoria, artigo 10º. Caberá à Relatoria da 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo acompanhar e registrar o desenvolvimento dos debates e das discussões em cada reunião ou plenária temática, elaborando o relato individualizado de cada uma, bem como a montagem do documento síntese final, atendendo o relatório executivo, né? Atendendo o disposto no artigo 9º desse regimento. É isso. Eu vou ler aqui a deliberação. Deliberação plenária ordinária. Aprova data, local e roteiro da 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no exercício das competências e prerrogativas de que trata o artigo 28 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e os artigos 2º, 4º e 30 do Regimento Interno do CAU Brasil, aprovados pela Resolução CAU Brasil número 139, reunido ordinariamente em Brasília, DF, no dia 17 de agosto de 2017, após análise do assunto em epígrafe, considerando que a Resolução número 53, de 6 de setembro de 2013, aprovou as normas para a organização e funcionamento da Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, e considerando que o artigo 1º da referida resolução institui que o evento será realizado a cada 3 anos, que a primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo foi realizada no ano de 2014, na cidade de Fortaleza, e que a 2ª conferência deve ocorrer em 2017, deliberou: 1. A 2ª conferência será realizada na cidade do Rio de Janeiro, de 7 a 10 de outubro de 2017. 2. Os trabalhos da 2ª conferência serão desenvolvidos em 1. Abertura solene, repete aquilo, né? Abertura solene, presidida pelo presidente do CAU Brasil, seguida da aprovação do regimento interno e conferência magna. 10 reuniões matutinas, divididas em 2 dias, presididas pelos coordenadores das comissões ordinárias do CAU Brasil. 3. 4 plenárias temáticas vespertinas em 2 dias, mediadas por conselheiros do CAU ou presidente dos CAU UF, divididas em debate de mesa e debate de plateia, encerradas por uma conferência magna cada dia. 4. Uma plenária organizada e coordenada pelas entidades do CEAL CAU Brasil. 5. Uma plenária final, presidida pelo presidente do CAU Brasil, onde serão apresentados e aprovados encaminhamentos e propostas finais. Esta deliberação entra em vigor nesta data e conclui-se. É o que a gente tem a apresentar, e abro a palavra ao plenário, né, em discussão. Colega Tostes. Boa tarde a todos. Acho que seria importante, não sei se está previsto, presidente, como a conferência anterior, muito embora ela tenha um documento bem amplo da divulgação do que ocorreu, acho que em algum momento seria fundamental se fazer um relato de todas aquelas questões que ocorreram da primeira conferência e quais foram os resultados obtidos ao longo desse processo, ou seja, do que foi encaminhado, onde se avançou. Eu penso até para que na 2ª conferência não ocorram situações repetitivas em relação a essas demandas. Então, como foram uma série de... Eu lembro que da primeira ocorreram 3 painéis com discussões bastante interessantes. E como no Brasil a gente tem uma dificuldade de resgatar essa memória, muita coisa aconteceu nesse período. Então seria interessante talvez produzir um relato de 2 ou 3 laudas a respeito disso, dos avanços obtidos a partir da primeira conferência realizada. Eu acho que seria de extremo interesse.
e outro talvez já disponibilizar o arquivo digital, que deve ter um material entregue aos inscritos, né, que já contenha o material da primeira conferência. Que temos o relatório executivo, né, da primeira conferência, né? Agora, quanto a vamos dizer, uma análise, né, do que aconteceu de lá para cá, isso nós não temos. Talvez pudesse isso ser preparado, né, pelas próprias comissões, né, para essas plenárias da manhã, inclusive, como está sugerido. Né? Acho que era basicamente isso. Alguma coisa assim, né? Vamos evoluir. Né? Eu quero esclarecer também que nós não temos ainda fechado os debatedores e expositores que vão ser convidados, né, no caso das plenárias da tarde, né, e lembrando da discussão que nós tivemos ontem no Conselho Diretor, né, essas personalidades de outras profissões, que a ideia é trazer pessoas influentes, né, de outras áreas do conhecimento, né, para discutir conosco essas questões, né, quer dizer, as personalidades dessas pessoas que vão ditar mais ou menos o rumo da discussão, né, se vai concentrar mais num aspecto ou no outro, né, e isso a gente vai discutindo e na medida do possível vamos divulgando para que os colegas saibam. E quem tiver alguma sugestão, contribuição de nomes, né, repito, assim, de outras áreas do conhecimento, mas que sejam influentes efetivamente, né, jornalistas, ambientalistas, filósofos, historiadores, sociólogos, enfim, se alguém tiver sugestão para esses temas que estão ali colocados, né, que direcionam um pouco para o tema do Congresso Mundial, são bem-vindos, né? Temos já uma lista de nomes anotados, né, mas ainda para organizar e fechar, né? Começamos a trabalhar mesmo nisso há poucos dias, né? Tá bem? Colega Luiz Afonso? Então, no caso aí, não vai ter essas reuniões ordinárias aqui, no dia 5 e 6. A ideia é nós fazermos no Rio. Quem quiser fazer alguma reunião lá, e queira esticar mais um dia, alguma coisa assim, aí é só avisar, talvez seja mais econômico do que voltar a Brasília depois. Né? Lembrando que dia 12 é feriado, né? Uhum. Dia 11 não é. Né? Tá okay. Bem? Colega Gislaine. Quanto a essa questão das comissões... Cada comissão, eu acho que aí tomou a sua deliberação com relação à proposta da presidência, né? A COA colocou um dia a mais, no caso, lá no Rio, para fazer a sua reunião, que foi a melhor solução que nós arrumamos para poder economizar e não perder a reunião. Mas colocamos um dia, até porque no outro já é feriado, é dia 12, né? É. Então, nós ficamos com a quarta-feira para nos reunirmos, porque entendemos que um dia a gente conseguiria manter a nossa pauta. Mas eu não sei se é o caso de todas as comissões. Né? No caso da COA, essa foi a melhor solução. Acho que tiverem interesse, que acharem importante, o CAU do Rio de Janeiro já colocou seu espaço à disposição e tudo, então não teremos nem despesa assim, com salas para reunião, nada disso, tá? Colega Fernando Costa. Bom, é que no dia 4 a 6, de acordo com o regulamento eleitoral, deverá ser feito o julgamento de recursos contra as decisões da CEUF, uhum, pela SEM. Uhum. Então, está marcada ordinariamente, já aprovada, uma reunião da SEM aqui. Então, assim, teria que acontecer de qualquer forma, uhum, essa reunião da SEM, na 4, 5, 6, uhum, que é quinta e sexta da semana anterior. Não teria como deslocar para lá, porque na sexta tem que ser divulgado o resultado desse julgamento. Então, não, assim, mas começa no dia 7 à noite. Sim, mas aí está marcado aqui a 5 e 6, né, na quinta e sexta, estava vinculado à reunião de comissões, porque aí, por exemplo, eu ia despesa para alocamento. A gente já estaria aqui. Sim, então, sim. Então, ficaríamos... Bom, vamos analisar administrativamente o que é melhor, né, se é fazer aqui e depois deslocar para o Rio... Né? Ou se fazemos lá. Né? Eu estou impedido de vir segundas e terça-feiras aqui, de qualquer forma, sair de Natal nas segundas e terças, para mim é quase impossível. Lamento, hein?
Bom, vamos ver o que a gente pode fazer, tá, Fernando? Conversar com o pessoal da comissão também. Lembrando que o conselheiro, né, o presidente estadual, ou, enfim, qualquer pessoa que for candidato, né, que, na eleição, naturalmente não poderá participar, né, nem como debatedor, nem como mediador, nem assim, no palco, né, não deverá, para evitar eventuais questionamentos. Né. Colega Laís? Com relação... Acho que tem que ligar. Está ligado. Está ligado? Está vermelhinho aqui. Luizinha? Alô? Som? É com relação à Bienal de Arquitetura, que será em São Paulo, qual é a data da Bienal, por favor? Tenho impressão que é final de setembro, Laís, não sei bem. Não é outubro. Hein? Não é nesse período de outubro, logo não, em seguida. Não, é setembro. Tudo setembro. Bem. Só não sei a data certa, né? Eu sei que é setembro. Colega Napoleão. Que não daria para a gente fazer a reunião ordinária lá no Rio, porque nós temos, são processos para encaminhar, né? E esses processos nós precisamos do apoio aqui, e mais também que no contexto da conferência fica meio arriscado a quebra do sigilo. Então, nos preocupa porque nós temos cerca de 17 processos aí que estão tramitando, alguns até de muitos volumes. Veio agora um processo aí de ligado à plágio, que tem uma caixa de... Então, é complicado a gente... Então, o que for melhor para a comissão. Não vai dar para terá que fazer a ordinária e terá que fazer a conferência. O que for melhor para a comissão, se naturalmente, né, mais adequado fazer em Brasília, né? Alguma observação a mais? Podemos votar a deliberação? Então, vamos lá. Peço que coloque na tela aí a deliberação, o painel de votação e o painel dos estados. E, então, os que acompanham aqui a deliberação já lida, digitam 1, os que não acompanham, 2, os que se abstêm, 3. Em regime de votação. Espírito Santo. Paraná, Mato Grosso do Sul. Concluída a votação. Aprovado com uma abstenção. Eu agradeço, então, ao plenário, as contribuições aqui apresentadas, e peço que quem tiver sugestões e enfim, contribuições, por favor, podem encaminhar diretamente para o meu e-mail, que eu distribuo, tá bem? Vamos ao próximo ponto de pauta, item 6.9, projeto de deliberação plenária que altera a resolução CAU Brasil número 52 de 2013, que aprova o Código de Ética e Disciplina do Brasil. Vem da Comissão de Ética e Disciplina, né, até por sugestão do Conselho Diretor do CAU Brasil, e passo a palavra, então, para o colega coordenador da comissão, colega Napoleão. Por favor, Napoleão. Bom, esta alteração... Ela visa adequar a resolução 52 ao regimento geral do CAU-BR, né? Porque, antes, logicamente, que a resolução foi aprovada à época em que aprovou-se o Código de Ética, e há um artigo nessa resolução que tratava das possíveis revisões do Código, né? Quando é que elas poderiam acontecer. Bom, de certa maneira, esse artigo, o artigo 5º, ele é restritivo de quando a reformulação do Código pode acontecer, em função do que determina, e é, digamos assim, mais geral, o regimento que foi aprovado por esse plenário. Conforme o regimento geral do CAU-BR, qualquer resolução poderá ser alterada a qualquer tempo, né? De acordo com o quórum especificado no regimento, por este plenário, né? Então, em virtude disso, verificou-se que esse artigo 5º da resolução 52, a resolução que encaminha o Código de Ética, ele se torna obsoleto, né?
E, então, a proposta da comissão é retirá-lo, apenas isso. Quer dizer, o artigo 5º vai ser retirado, porque ele previa um prazo que ia começar em 2019, né, para qualquer revisão do código. Então, em virtude, como já expliquei, do regimento geral, essa data agora ela é a data que o plenário decidir, né, seguindo o nosso regimento. Então, essa é a proposta da comissão, apresentar ao plenário. Né, e como não é, digamos assim, uma matéria que seja, digamos, de conteúdo polêmico, é apenas uma adequação regimental, entendemos que é viável se aprovar nesse plenário, num trâmite normal nessa nossa reunião. Então, a proposta está na tela, eu não consigo ler daqui, presidente, infelizmente, né, mas o colega se propõe, o colega Hugo, né, a fazer a leitura, está certo? Pois não, Hugo. Deliberação plenária DPO BR-0069-2017. Aprova alteração da resolução CAU-BR número 52 de 2013, que aprova o Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata o artigo 28 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e os artigos 2º, 4º e 30 do Regimento Interno do CAU-BR, aprovado pela Resolução CAU-BR número 139, de 28 de abril de 2017, após análise do assunto em epígrafe, e considerando o artigo 20 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, que determina a edição de atos normativos do CAU-BR para regulamentar a condução dos processos éticos disciplinares no âmbito do CAU-UF e do CAU-BR, e deliberou 1. Aprovar a revogação do artigo 5º da Resolução CAU-BR número 52, de 6 de setembro de 2013, em que aprova o Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, publicado no Diário Oficial da União, edição número 179, seção 1, de 16 de setembro de 2013. Brasília, 17 de agosto de 2017, Haroldo Pinheiro Vilar e Queiroz, presidente do CAU-BR. Obrigado, Hugo. Tem umas pequenas correçõezinhas ali, né, acho que... vai querer mostrar. O artigo 5º, né? Pode mostrar, então, o artigo 5º. Não, isso não. Não, isso não interessa, não. É o artigo 5º. Artigo 5º. O Código de Ética e Disciplina deverá ser revisado, podendo sofrer alterações após 6 anos contados da data da sua publicação. E as revisões subsequentes deverão ocorrer a cada 3 anos a partir da data de aprovação da primeira revisão. Certo. Concluiu? É isso, né? Em discussão, alguma solicitação de informação ou algum comentário? Não? Uma correção, acho, presidente. Tem que fazer uma correção de português. Dois e, O segundo E pode tirar ali. Após o segundo E, considerando. E tem também, eu acho, aprovar a revogação do artigo 5º da resolução CAU-BR número 52, que aprova, não é em que aprova, que aprova o código de ética. É só isso. Obrigado, Gislaine. Alguma outra contribuição? Não? Podemos votar, então? Por favor, pode colocar o painel. Painel dos estados. Então, os que acompanham o voto digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Em regime de votação, por favor, digitem seus votos.
Espírito Santo. Não vou chamar mais não, hein? Concluída a votação. Então, aprovado pela unanimidade dos presentes. Pergunto ao colega relator se tem algo a complementar. Não, presidente. Muito obrigado. Agradeço também à Comissão de Ética, né, pela consideração. E, com isso, concluímos aqui a ordem do dia, né, de hoje. Né, e entramos nos assuntos de interesse geral. Item 7.1. Apresentação das atividades da Comissão de Relações Internacionais, participação na 7ª Revisão de Política Comercial em Genebra, Suíça, Convenção Anual do Instituto Americano de Arquitetos e 6º Encontro de Canberra, sobre o Acordo de Canberra. Passo a palavra, então, para o colega Fernando Diniz, coordenador da Comissão de Relações Internacionais. Fernando, por favor. Boa tarde a todos. A ideia de nós fazermos essa comunicação foi justamente que, por não termos tido a oportunidade nas últimas plenárias, né, ou por falta de tempo, de espaço, ou por nossa própria ausência aqui, minha e do coordenador adjunto, de fazermos esse relato, né, dessas missões, né, que foram, dessas representações que nós fizemos, e também aproveitamos para fazer um relato das ações, né, nesses últimos 3 ou 4 meses. Né. Os relatórios das representações estão todos, né, foram colocados na época no Dropbox. Nós não vamos entrar em detalhes sobre cada um deles, as visitas foram feitas, reuniões específicas, mas nós resolvemos fazer, né, essa apresentação de acordo com os eixos, de como esses acordos, essas representações contribuíram para o fortalecimento das nossas ações. Né. Porque sempre nós sabemos que as ações da CRI têm sido sempre questionadas, né, aqui na plenária, o pessoal pergunta, querem saber detalhes das ações, nós aproveitamos e fazemos, né, tem uma oportunidade de fazer essa apresentação. Né. Em relação, esses são os 5 eixos de ação que nós temos, né, o fortalecimento da presença da arquitetura brasileira no mundo, os acordos firmados com os países anglo-saxônicos, o Mercosul, o apoio ao 2020 e a participação nas grandes agendas internacionais. Né. Então, uma novidade que nós tivemos nesses últimos meses foi a realização do projeto de capacitação de escritórios para o mercado exterior. Né. Ele foi uma parceria com todas essas entidades que estão aí, né, Apex, o MRE, o MIDIC, né, e todas as entidades, né, que compõem o CEAL, com a expansão, com a parceria da ASBEA, que foi fundamental também nesse processo. E essas oficinas, elas foram realizadas, né, inicialmente em 5 cidades de regiões de fronteira, né, Foz do Iguaçu, Santana Livramento, Chapecó, Dourados, Macapá, e, na semana passada, no Rio de Janeiro e São Paulo. Né. As 5 primeiras tinham muito mais um objetivo de capacitar os escritórios para prestar serviços, né, nas cidades imediatamente de fronteira. Né, então, esse foi o objetivo. Mas nós, ao longo do curso, fomos aprimorando isso, foi muito importante essa experiência, porque nós pudemos perceber questões não estávamos preparados para isso, né? Esses 4 parceiros que participaram desse curso, dessa oficina, que, por sinal, teve um custo muito baixo, já que todos os parceiros custearam sua própria participação nesses eventos. Nós percebemos várias questões e vimos que muitas delas, nenhum de nós tínhamos o controle total do processo, né, de como os escritórios devem se capacitar para prestar serviço no exterior. Então, nós acreditamos que foi um sucesso essa experiência e conseguimos repeti-la em São Paulo e Rio de Janeiro, já com outro enfoque, né, com escritórios que têm uma capacidade muito maior, que não prestam serviço imediatamente na fronteira entre Mato Grosso e Paraguai, Santa Catarina e Argentina, tal, mas algo que presta serviço na África, nos Estados Unidos e em outras regiões do país. Né. Complementar com relação a essa questão dos projetos de capacitação de escritórios, que foi citado aqui, está ali na tela agora, que esse tema tem demonstrado muito interesse por parte dos profissionais e das empresas
de arquitetura em todas as oficinas que nós realizamos. Na oficina de Foz do Iguaçu, que foi a primeira, só para vocês terem uma ideia, ela foi transmitida pela internet e chegou a 12 mil acessos ao longo do dia. Na oficina de São Paulo, que foi na semana passada, nós tivemos 320 acessos simultâneos e mais de 1.200 ao longo do dia. É, claro que os vídeos, todo o material da oficina está disponível no site, então isso também tem facilitado muito o conhecimento do projeto e ter acesso às informações, mas é algo que a gente precisa permanentemente trabalhar. Podemos seguir? Essas imagens que estão na tela dizem respeito a... A primeira delas é o Comitê de Negociação Birregional. A gente já apresentou esse relatório aqui na plenária do mês de abril, mas é um assunto que ele tem continuidade, né? Porque agora, no mês de julho, nós tivemos a reunião em que estivemos representando o CAU para tratar da revisão da sétima política comercial brasileira, o sétimo TPR, que aconteceu na sede da Organização Mundial do Comércio, em Genebra. Então, o assunto tem um impacto muito importante, porque a revisão da política comercial brasileira, ela trata não somente do tema do comércio de bens, mas também do comércio de serviços, onde estão inseridos os serviços profissionais, incluindo arquitetura e urbanismo, serviços de consultoria na nossa área. Então, o relatório está disponível para quem quiser ter conhecimento, tomar conhecimento, está disponível em meio digital, inclusive as respostas e os questionamentos que os demais países fizeram com relação ao acesso ao mercado para exercício da arquitetura no Brasil. Então, o Brasil recebeu mais de 700 perguntas das mais diversas áreas, de todos os países que participam da OMC, e uma parte pequena corresponde ao serviço de arquitetura, mas nós tivemos aqui o apoio da equipe da equipe da CRI, o Paul, a Viviane, a Carol, e respondemos todo esse material e levamos o nosso subsídio para responder essas questões. Obviamente, nós temos deixado claro a política de reciprocidade e também a possibilidade de acesso a novos mercados que hoje não são tão simples assim de atuarmos, né? A União Europeia, ela tem firmado um posicionamento de permitir e aprovar o Tratado de Comércio de Serviços até o final desse ano. Então, se isso de fato acontecer, como tem sido expressado pelos diplomatas brasileiros, nós vamos ter aí uma possibilidade de acesso ao mercado bastante amplo, assim como os europeus também terão aqui, né, além daqueles que hoje já estão, e também o acesso no mercado do nosso mercado comum do Mercosul. Pode seguir. Essa daí são imagens da reunião da OMC. A imagem de cima foram os questionamentos dos demais países, está muito pouco legível, mas lá cada país apresenta os seus questionamentos e o Brasil vai respondendo uma a uma e depois formaliza com um documento que é distribuído para todos os países membros da Organização Mundial do Comércio. Também foi reforçado lá o interesse do bloco dos países do EFTA, né, que seria a Noruega, a Islândia, a Suíça e Liechtenstein, em firmar um acordo de reconhecimento mútuo e de mobilidade, tanto no comércio quanto nos serviços, com o Mercosul. E na imagem de baixo é uma foto da reunião dos representantes do Brasil na missão brasileira na OMC. Então, nessa é a sala de reunião, onde o ministro e os conselheiros diplomatas lá presentes produziram, trabalharam um documento com o suporte dos demais membros da delegação brasileira. Pode seguir. De entendimento, nós vamos tentar aproveitar a oportunidade de Seul para assinarmos alguns desses memorandos, né? Então, já está acertada com a Federação dos Colégios de Arquitetos da República Mexicana, FCARM. Estamos nos ajustes finais com a Sociedade de Arquitetos da China, né? Mas, infelizmente, Colômbia e Peru ainda não têm certeza se vão, tudo. Então, acho que essa
a assinatura talvez não se concretize lá. Mas já assinamos também com a Guiné-Bissau, como vocês sabem. Foi também feita a renovação do acordo com a UNOPS, memorando entendimento com a UNOPS, né, cuja a ideia justamente é facilitar a divulgação de oportunidade de trabalho e consultoria no UNOPS, buscar maior agilidade na inscrição temporária de diplomados, né, estrangeiros que firmem contrato de trabalho com a UNOPS, né. Então, verificações também de acervos técnicos fornecidos por conselhos de arquitetura estrangeiros, né, tudo isso está previsto nesse memorando. Né. Em relação a Portugal, Geraldine, algum... Em relação a Portugal, nós estamos aí, presidente, está encaminhando para a OA a reativação da comissão de acompanhamento do nosso acordo. Esse é o número atual de arquitetos portugueses registrados no Brasil via acordo, né, desde 2014. E nós tratamos também recentemente de algumas denúncias de colegas brasileiros que estão tendo alguma dificuldade com relação à sua documentação lá em Portugal. Houve uma mudança na estrutura da OA nesse último ano, então a situação está um pouco emperrada e está causando algumas dificuldades para os nossos colegas de lá. Nós fizemos um contato telefônico, o conselheiro Fernando Diniz falou com o arquiteto Otávio, brasileiro, que nos encaminhou essa solicitação de apoio. Então, nós esperamos que dentro em breve a gente possa realizar uma reunião virtual para poder destravar e identificar quais são as dificuldades que estão acontecendo. Situação semelhante também ocorre com relação aos brasileiros e outras nacionalidades também que estão tentando fazer a revalidação dos seus títulos acadêmicos nas universidades portuguesas. Então, há uma dificuldade colocada por algumas instituições, em especial aquelas que não fazem parte do acordo do Conselho de Reitores das Universidades Portuguesas e da Andifes aqui no Brasil, o que está exigindo aí um tempo de formação além do previsto, né, dos 5 anos de graduação aqui no país. Então, tem sido vários os casos, a gente já levou também ao conhecimento da divisão de temas educacionais do Itamaraty, que está agora recentemente com um novo diretor. Encaminhamos esse assunto na última reunião que nós tivemos da CRI aqui em Brasília, e eles se comprometeram também em ajudar no diálogo com o setor educacional do MEC, o setor da internacional do MEC, e com a Andifes, para que a gente possa buscar caminhos para resolver e atender de forma mais adequada os colegas brasileiros que estão solicitando a revalidação do seu diploma em Portugal. Bom, em relação aos acordos com os anglo-saxônicos, nós trabalhamos com a ANAAB nesses meses, né, passamos com a reunião com a diretora executiva em abril, em Orlando, né, e participamos do 6º acordo de Canberra, que ocorreu em Colombo, no Sri Lanka. Né. Esse acordo, só para lembrar, ele é celebrado foi celebrado em 2008, entre instituições acreditadoras de curso de arquitetura e urbanismo de 10 países, né, que estão buscando o reconhecimento mútuo da equivalência dos seus processos de acreditação. Então, no relatório que eu entreguei, eu descrevo parte por parte como é que foi esse encontro, o que foi feito em cada das reuniões, mas aí estão os membros ativos: México, Canadá, Coreia do Sul, Estados Unidos, China, África do Sul, a Commonwealth, Japão e Austrália. E os membros observadores: Hong Kong, Taiwan, Brasil, Bangladesh e a União Internacional de Arquitetos. Né? Então, nós tivemos a oportunidade, cada país, de fato, apresentou como está fazendo o seu processo de acreditação nesses últimos 2 anos, né? Foram feitas avaliações desses processos, e nós tivemos a oportunidade, né, de apresentar o sistema de acreditação do CalBR, né, para esses avaliadores, para esses representantes, né? O que foi muito importante, eles elogiaram bastante o programa e todos ficaram realmente muito surpresos, né, com a quantidade de escolas no Brasil, né, e pelo fato de nós não termos nenhum mecanismo, né, de seleção, de controle desse processo. Né. São 560 escolas, é um número, isso realmente causou um espanto geral em todos eles. Né.
Mas eu acho que é muito importante a apresentação, né, e, sobretudo, depois eu tive reuniões de trabalho, né, com o presidente da Associação Coreana de Acreditação e também com o presidente do Canadá, né, do diretor executivo da Associação de Acreditação do Canadá. E eles foram muito, muito importantes, assim, leram todo o projeto, fizeram uma série de recomendações, né, e deixaram como três pontos, como pontos, né, de umas sugestões que nós pudéssemos, era que seria interessante se nós pudéssemos deixar mais explícito os pontos da Carta da Unesco, estabelecer mais tempos para avaliação dos trabalhos e dar mais autonomia para a agência que irá conduzir o processo de avaliação. Né? Então, aí estão as fotos do encontro. Né? Em relação ao EAE, eu participei da convenção anual representando o presidente Haroldo, do EAE, que ocorreu em Orlando, no final de abril. Né? Então, aí estão algumas fotos dessa grande conferência, que são mais de 20 mil, né, participantes, cerca de 75% ou 15 mil deles são arquitetos. Né? Então, são várias palestras, premiações e tudo, são 4 dias, né, inteiros, são sessões, 10, 15 sessões ocorrendo ao mesmo tempo. Né? Mas o que é importante, assim, lá no relatório, eu coloquei todas as reuniões que participei, o resultado de cada um e tudo. Eu só queria destacar aqui a reunião de trabalho, né, com o Terry Canella, que é o membro do Conselho Geral do EAE, e Kim Dubois, que é membro do Comitê de Ética do EAE. Essa foi uma reunião solicitada pela Comissão de Ética para justamente estudar como é que foi o processo de criação de aprovação do Código de Ética deles, as revisões e, sobretudo, os casos de plágio, né, as sanções, as penas, né. Eles explicaram todo esse como se colocou, como é que isso foi criado, como é que isso é gerido no âmbito do EAE, né, as penas, e também mostraram-se dispostos, né, caso eles recebam um código de ética, nosso código de ética em inglês, eles poderão trabalhar, opinar, e podem enviar o deles também, porque a ideia é se, inclusive, eles estão dispostos até a realizar um seminário virtual para discutir com as duas comissões de ética, para discutir esses casos de plágio, de sanções e outros temas mais relacionados à ética e disciplina. Né? Outra reunião foi a participação no Fórum Internacional de Presidentes de Orlando. Eu fui representar o presidente Haroldo. O tema desse ano, né, foi como nossos conselhos e organizações estão lidando com o público e com formuladores de política. Né? Então, eu apresentei um texto, né, que foi aprovado, né, no âmbito da presidência e tudo, relatando, sintetizando todos esses esforços que nós temos fazendo, seminário legislativo, as comissões, a relação com o público, a pesquisa que foi feita. Né? Então, foi muito bem recebido essa apresentação. Aí estão cerca de 20 dos principais conselhos internacionais que estavam presentes nesse fórum. Né? Também eu fui convidado como observador para participar da reunião da região 3 da UIA, com esses países, né, no qual se discutiu os últimos acontecimentos da UIA, a questão dos nossos conselheiros, né, das Américas para a próxima gestão, e também as eleições da UIA que vão ocorrer agora. Né, então, entre vários outros pontos que estão detalhados no relatório. Né. Também uma reunião com a FCARM para acertarmos os detalhes desse memorando com o México e também com a NAAB. Né? Por fim, nós fomos também convidados para uma reunião com o BRIC. O BRIC é um grupo de pesquisa, né, que faz estudos, né, de mercado, sobre conjuntura econômica, flutuação de preços, custos, tendências de mercado imobiliário e tudo, e fornece isso para os arquitetos. Né? Então, eles apresentaram um projeto, um programa que eles têm, que, para conhecer melhor a atuação dos arquitetos norte-americanos fora do país. Né? Eles fizeram um formulário, entrevistaram 750 grandes empresas americanas, e eles vieram pedir nossa contribuição e formas de cooperação, se nós poderíamos identificar americanos que estavam trabalhando aqui, né, e que também, em troca, eles poderiam fornecer dados sobre, né, arquitetos americanos trabalhando aqui, né, e que nós podemos fornecer dados sobre arquitetos brasileiros trabalhando lá. Né. A ideia é justamente termos mais informações, né, desse movimento de profissionais entre os dois países. Né. Então, acertamos de enviar esses dados no futuro. Né. E criar um sistema de cooperação visando a identificação desses escritórios. Né.
Bom, participamos também de uma reunião com o NCARB, né, sobre no qual nós informamos as atividades do CAUBR, a reafirmação da cooperação futura nos temas mencionados como educação continuada, experiência assistida, né. Resolvemos também questões de preenchimento dos formulários do NCARB, né, são vários profissionais. Esse ano, só entre abril e julho, foram 8 solicitações de arquitetos brasileiros querendo se estabelecer nos Estados Unidos, né. Então, isso exige, é importante nós termos esse contato direto com eles, né. Discutimos também, né, por uma solicitação da Comissão de Ética, as formas de penalidade para os arquitetos em caso de plágio, né. E também há uma cooperação entre a comissão com a Comissão de Ética aqui do CAUBR. Por fim, com o RIBA, gostaria apenas de mencionar a importância dessa cooperação, né, com o Conselho de Arquitetura, justamente para em alguns projetos que nós fizemos, como o projeto de acreditação e o Acho um Arquiteto, né. Bom, sobre o Mercosul, nós estamos dando a continuidade, né, à questão do portal, né, para a inscrição dos arquitetos, né, de um país para o outro e dos convênios bilaterais, né. Não sei se o Geraldine tem Esse portal foi desenvolvido aqui pela equipe de comunicação do CAUBR. Ele foi apresentado já numa reunião do CIAN ano passado. A ideia é que ele seja utilizado como referência, não somente para a área de arquitetura e urbanismo, mas para outras áreas também, iniciando a arquitetura e urbanismo como piloto, que foi a área que demonstrou proatividade na implementação de ações mais adequadas, né, para o registro temporário, até porque a gente já tem observado uma mobilidade de profissionais, especialmente na fronteira ali do Uruguai com o Rio Grande do Sul, da Argentina e do Paraguai com o Paraná. Então, isso já está acontecendo no dia a dia. Mas nós precisamos facilitar e criar mecanismo para atender os arquitetos nesse processo, até para a gente poder acompanhar e controlar essa mobilidade profissional. Nós não tivemos ainda o retorno, porque está agendada uma reunião, está prevista uma reunião da CIAN para acontecer agora, nesse segundo semestre, mas a data ainda não foi confirmada. Os atuais coordenadores da CIAN Pro Tempore são os colegas da Argentina, mas ainda não confirmaram a reunião, então, em breve, esse assunto deve sair do piloto. Uhum. Bom, nós também estamos discutindo, junto com o IAE, essa workshop do RUDAT. Pedro da Luz está no Rio, representando o IAB e tudo, como um evento preparatório para o Rio 2020. Também, em relação às grandes agendas, nós participamos, como eu falei, do Fórum Internacional dos Presidentes do EAE e também participamos de uma carta conjunta com as principais organizações de arquitetos do mundo, reforçando o comprometimento em prol do Acordo de Paris, né? Essa foi uma iniciativa do EAE, tendo em vista as declarações e a saída, né, dos Estados Unidos do Acordo de Paris. Então, isso é uma reafirmação dos arquitetos com seu comprometimento em relação a esse acordo, né? Foi assinado também pelos principais presidente de conselhos no mundo. Por fim, nós também firmamos um memorando de entendimento com a UN Habitat, né? Eu representei o presidente Haroldo na assinatura desse encontro, que se deu por ocasião do congresso da AMUP, né, que é a Associação Municipalista de Pernambuco. E esse trabalho que nós estamos desenvolvendo com a UN Habitat, essa parceria da CRI e da CEPUA, né, tentando colocar o CAUBR como um agente de liderança na implementação dessa nova agenda. Então, esses foram os principais pontos desse memorando de entendimento, e foi muito importante ele ter sido assinado nesse congresso, nos quais estavam presentes cerca de 120 prefeitos, né, o Estado, o governador do Estado, os prefeitos de Recife, Olinda, né, então, o ministro das cidades e tudo. Então, foi importante mostrar essa conscientização dos prefeitos, de autoridades municipais, em relação à carta, né, da nova agenda urbana. Então, para isso, eu gostaria, esse é apenas um mapa mostrando esses acordos que foram feitos, gostaria de agradecer, né, e colocar um vídeo, se há possibilidade, um vídeo de 10 minutos, que sintetiza os pontos principais desse congresso. Eu acho que é muito interessante, se a gente puder ver. Nós podemos adiantar um pouco no meio, se não tiver, tá ok? Se o tempo estiver apertado.
só ligar o som aqui. Bom, eu gostaria de agradecer também a todos os membros da CRI, coordenador adjunto, e aos membros da CRI, e também a Paul e Viviane, os assessores, né, que têm se mostrado também muito zelosos, né, e super, muito eficientes. Obrigado. Essa visão global com ação local só vai ocorrer se tiver envolvido os municípios que constroem a realidade de Pernambuco. São muitos municípios e é preciso disseminar essa experiência, esses objetivos. Este evento é um passo muito importante para o CalBR, né, porque nós temos trabalhado muito a questão internacional, a relação internacional do CalBR. E temos feito memorandos de entendimento com vários países para melhorar a prática da arquitetura nesses países, troca de informações, cooperação em diversos programas. Né? E uma das frentes também muito importantes é justamente a adesão do CalBR a grandes agendas internacionais, né, que têm relação com a cidade, né, como a COP, né, a questão do Acordo do Clima e a ONU Habitat. Né? Então, nós trabalhamos, participamos ativamente do encontro de 2016, organizamos um encontro preparatório também junto com o CalPE. Então, essa assinatura desse memorando que nós vamos fazer hoje é muito importante para o CalBR, porque vai estreitar esses laços e vai realmente formalizar a adesão do CalBR e o papel de liderança do CalBR e os CALs estaduais, né, os CALs UFs, né, de todos os estados, para a implementação da nova agenda urbana. A agenda urbana disse que tem principalmente quatro componentes para implementar isso. Em primeiro lugar, precisamos, a nível estadual, mas sobretudo a nível federal, nacional, de uma política urbana. Em Brasil, temos leis, temos regulações, mas tem muitos estados que não têm uma política urbana. Uma política urbana é uma política transversal, onde não é só a Secretaria de Habitação ou de Desenvolvimento Urbano. O tema urbano, falamos também de energia, de meio ambiente, de transporte, de recursos, financiamento. Então, uma política urbana é uma política transversal. É muito importante que cada estado tenha sua própria política. E temos três outras dimensões, que são mais práticas, a nível municipal. Falamos de planejamento e desenho urbano. Falamos de financiamento e governança municipal e de regulamentação municipal. Precisamos sempre das três dimensões junto para apoiar o desenvolvimento sustentável. Planificación, cuando la ciudadanía está suficientemente preparada para participar de manera adecuada y cuando la voluntad política es capaz de tener visión de largo plazo. O sea, deberíamos tener entonces una política pública de continuidad que acepte a la sociedad como el punto de consulta y de diagnóstico y unos planificadores que sean capaces de estructurar sistemas de transporte, vivienda social, espacio público, medio ambiente y equipamientos para lograr seguridad, dignidad y calidad de vida para los ciudadanos. ¿Cómo podemos tener ciudades sustentables, ciudades viables, ciudades humanas, si no hubiera un buen planeamiento, sin conocimiento técnico, sin intercambio? Es eso que el cuarto congreso proporciona: información, formación, capacitación, intercambio.
possibilidades de captação de recursos e ajuda o gestor e a sua equipe a ter uma visão aberta, a construir um futuro melhor para as pessoas. Isso é que nos interessa. Por isso que eu quero saudar e agradecer a todos os profissionais de arquitetura, a todos os profissionais de urbanismo que estão aqui e que estão fora daqui, ajudando a fazer um Brasil melhor, um país e uma nação melhor. Cidade Parque, que é uma visão futura da cidade, uma cidade resiliente, remete às questões que a gente precisa fazer hoje para enfrentar mudanças climáticas, ter maior qualidade de vida, ter uma cidade mais agradável, né? Então é assim, um freio de arrumação para a gente pensar, né? Não é a hora da gente mudar o que a gente está fazendo, jogar a bola para cima para pensar que cidade queremos. Pessoas que nos deem a capacidade de enxergar de cima. E quem tem a experiência de arquitetos, de urbanistas, que trazem para cá intervenções que podem ser feitas, que são mais importantes ideias do que dinheiro, que é a forma de fazer experiências que já deram certo, como na Colômbia, trazida aqui pelo Gustavo, que esteve aqui com a gente hoje, e que eu já estou levando para Caruaru emprestado, foi excelente. E aqui a gente é um ponto, né? Daqui a gente vai, com certeza, levar mais vezes para lá, maiores discussões com arquitetos e urbanistas que possam nos ajudar a consolidar. Ela foi integrada, né, na construção de um projeto de cidade. Como essa política habitacional se associou às outras políticas de saúde, de saneamento, de educação, de proteção social, e como essa política, como ela foi se articulando, né, resolvendo os problemas ambientais da cidade, lógico, resolvendo parte dos problemas ambientais da cidade, resolvendo os problemas com relação à remoção de famílias de áreas de risco, e como isso também se associou ao projeto de cidade, ao planejamento, à estrutura de planejamento, ao plano diretor, criando áreas de interesse social, etc., né? E mostrando que é uma cidade pobre, né? E trazendo principalmente, acho que, o recado, né, de que é possível se fazer política de habitação com pouco recurso, né? Principalmente nesse momento que a gente está vivendo, né, com os municípios sem recurso, né? Acho que a contribuição dessa experiência para o estado de Pernambuco, né, ela é justamente que é possível a gente fazer política, fazer boa política pública, né, com poucos recursos. Sempre disse: o ótimo inimigo do bom. Nós não ficamos esperando ter dinheiro para fazer assistência técnica, nós não ficamos esperando a norma e essa norma, tal lei, para fazer. Não, nós começamos a gestão e fomos fazer assistência técnica. O dinheiro é consequência, a norma é consequência, a lei é consequência. Nós temos que ir para a ponta, ir para a periferia e começar a fazer assistência técnica. A população vai entender o que é o arquiteto. As lideranças são os nossos principais defensores hoje nas periferias.
Agradeço a atenção, né, e só queria ressaltar que é esse esforço que a CRI, né, e a CEPUA estão fazendo em engajar o Brasil, o CalBR, nesse movimento, né, está me deixando muito feliz, assim, e fiquei também muito contente com o resultado, né, e a fala de diversos desses prefeitos, gestores públicos, e que mostram o engajamento, o reconhecimento da nossa profissão nesse momento que nós atravessamos. Obrigado. Obrigado, Fernando. A colega Geraldine queria fazer uma complementação ainda. Geraldine, por favor. Eu queria, presidente, queria chamar a atenção dos nossos colegas no plenário. Já passou um pouquinho aí do tema, né? Entrou esse vídeo e tal. Talvez um momento mais adequado tivesse sido quando nós estávamos falando ali do acordo no OMC. Mas eu queria deixar aqui um registro, uma preocupação que eu tenho, com base nessa experiência recente na participação dessas reuniões, tanto do Comitê de Negociação Birregional do Mercosul, quanto nessa mais recente reunião da revisão da política comercial brasileira no OMC. Todos os bens, todos os setores do Brasil são objeto de negociação no âmbito do OMC. Então, eu fico bastante preocupado que o setor de serviços profissionais, em especial de arquitetura e a construção civil, possam entrar em algum momento como uma moeda de troca num processo de negociação mais amplo de serviços entre os blocos econômicos. Esse assunto, independente do nosso período que passamos aqui no CAL, ele está sendo acompanhado pela nossa equipe, a gente tem feito esses alertas para a equipe permanente de funcionários do CalBR, mas a tendência é que o Ministério das Relações Exteriores, a Divisão de Negociação de Serviços, o Ministério da Indústria, Comércio e Serviço Exterior, continue chamando e convidando o CAL para acompanhar na tratativa da representação, especialmente do nosso setor. Então, eu queria deixar aqui o registro, presidente, da minha preocupação na continuidade desse acompanhamento do tema, tendo em vista a sensibilidade que isso tem e o risco que isso pode trazer para a nossa área, caso a arquitetura entre como uma moeda de troca de negociação entre os blocos econômicos e entre cada um dos serviços, os setores de serviço que o Brasil oferece. Hoje, o posicionamento é muito favorável, mas amanhã, ou com uma eventual mudança de dirigentes nos nossos ministérios, e a gente tem observado mais recentemente os riscos que isso acarreta, né, em especial no Ministério da Educação, os danos que nós temos sofrido com essa política atual do Ministério. Então, eu queria deixar aqui esse registro e essa preocupação que devemos ter constante com esse tema. Obrigado. Obrigado, Geraldine. O colega Heitor. Som aqui. Acho que está com um problema ali no meu... Chegou. Bom, colegas Geraldine e Fernando, né? Pelo relato desses encontros com esses organismos internacionais, principalmente os americanos e os europeus, eu percebi que eles também têm essa preocupação que nós temos, né, com relação a alguns pontos que me parece que são importantes a gente avançar, que a meu ver, a gente tem avançado pouco. O primeiro
é o espanto deles com relação ao número de escolas de arquitetura no país. É realmente espantoso, é espantoso. Mas eu creio que a gente tem que pensar sobre isso, sabe? Eu acho que tem que pensar e dar uma solução, não simplesmente dizer, bom, isso é consequência da política do MEC e nós não podemos fazer nada. Então, como eles trataram isso lá, né? Como eles resolveram isso lá, né? Como eles conseguem manter, de certa forma, um controle sobre essa adequação do número de escolas, do número de formandos para atuar no mercado, né? Como algumas profissões aqui no Brasil têm feito isso, né? Independente do MEC, né? E como nós podemos fazer isso, né? Independente do MEC, porque nossa responsabilidade é também com a qualidade. O CAU não é só fiscalizar, não é só tratar das questões legais, é tratar das questões éticas, né? Através do zelo e da verificação da correta aplicação do nosso código de ética, e tendo a ética também como elemento de aprimoramento do exercício da profissão, e também pugnar e zelar pela qualidade, né, da arquitetura, do urbanismo, né? Então, essa é uma preocupação que a gente tem realmente que não só deixar passar, mas como a gente pode resolver dentro das nossas condições, né? Então, outro ponto que foi citado, que foi a questão da educação continuada, que é um ponto que realmente me preocupa muito, né? Acho que é uma maneira também de atuar, né? Atuar além da academia e tentar fazer com que, de alguma forma, melhoremos o nosso conhecimento, nossa atualização, e enfim, até acho uma certa complementação da graduação, porque sabemos que nossa profissão abrange o conhecimento, assim, várias, né, vários conhecimentos, em várias áreas de conhecimento, e que, com certeza, o tempo de graduação não é suficiente para a gente deter, né, um domínio total da profissão. E o outro ponto que também vem ao encontro, né, vem ao encontro de melhor capacitar o profissional para atuar, enfim, na profissão, seria a residência técnica. E me parece que esses três pontos, eles precisam, assim, ter um empurrão maior para que os estaduais possam atuar, né? Os estaduais, de certa forma, eles ficam sem iniciativa porque não tem, percebo que não tem exatamente essa diretriz formulada para com que aqueles que têm essa consciência possam implementar políticas estaduais no sentido de, né, de atacar esses três pontos, a meu ver. Então, é isso. Obrigado, Heitor. Colega Geraldine. Heitor, eu queria concordar contigo nas suas manifestações, apenas fazer alguns reparos, algumas observações. Quando a gente fala do número de instituições de ensino e compara com o resto do mundo, nós temos uma diferença bastante significativa com relação à estrutura, ao modelo das escolas. Nós temos escolas no Brasil, e muitas, que têm 100 alunos, 150, 200 alunos. A grande maioria das nossas instituições de ensino no país tem essa configuração de número de alunos. Diferente de outros lugares, por exemplo, a Faculdade de Arquitetura e Desenho e Urbanismo de Buenos Aires, a FADU, ela tem 10 mil estudantes de arquitetura. Então, são formatos distintos. Então, nós temos que ponderar e analisar isso sob a ótica do número de estudantes e de número de egressos. No Brasil, nós temos uma realidade muito distinta do resto, da 90% do resto do mundo, que é o alto índice de evasão dos cursos em geral, né? Com exceção da medicina, que tem uma evasão baixa. Os cursos de nível superior do país têm, em média, uma evasão de 28%, segundo dados recentes do Sindicato das Mantenedoras do Estado de São Paulo. Quase 30%, um terço dos estudantes que ingressam não concluem os cursos em que se matricularam. É uma realidade também diferente do resto do mundo. Então, isso é algo para a gente refletir. O outro é fazer aqui uma observação que a gente tem pouquíssimas ferramentas para tratar. Você conhece bem disso, porque participou da CEF, né? Por exemplo, em 2013, nós não fizemos nenhuma manifestação técnica para o MEC, apesar de termos a oportunidade, para poder dizer ao MEC quais são os cursos que o CAU entende que nós temos ou não, que nós somos favoráveis ou não à abertura de cursos. Nós estamos passando esse mesmo momento agora. Ontem nós tratamos desse assunto no Conselho Diretor,
Solicitamos, inclusive, com o suporte da nossa Procuradoria Jurídica, que fosse feita com urgência a contratação dos especialistas para a realização das manifestações técnicas, que não estão sendo feitas nesse momento. Então, são cursos, Heitor, novos, que estão abrindo e que a gente não está se manifestando atualmente. Então, a gente tem, de fato, que, o mais rápido possível, retomar essas manifestações para poder barrar aquilo que não tem qualidade. Aquilo que a gente tem feito, que você já sabe, né, de negar o cadastro de curso que não tem portaria de reconhecimento, isso está acontecendo, mas a gente precisa também chamar a atenção de todos os CAU, em todas as unidades da federação, que nós não podemos validar cursos que não são reconhecidos pelo MEC. Aqueles que são reconhecidos, muitos deles, a gente já fez uma manifestação duvidando até da sua própria qualidade ou colocando em xeque a qualidade desse curso. E eu acredito que a gente tem que avançar e investir mais, que nós não estamos investindo nada, né, do nosso orçamento. Eu acho que a gente podia aqui analisar, infelizmente o companheiro Anderson está aqui do meu lado, que eu queria, e a gente tem falado muito sobre isso, a gente permanentemente coloca aqui as questões de ensino, da qualidade de ensino, da qualidade dos egressos. Isso consta no nosso planejamento estratégico. Mas o que nós estamos investindo aqui no CAU para combater isso? Vamos analisar. Porque se a gente não colocar dinheiro para tentar reverter um dano que já é enorme, a situação só tende a piorar. Porque o governo, Heitor, não ajuda. O governo, o Ministério da Educação, hoje tem uma posição muito favorável à oferta de cursos, especialmente em instituições privadas e com baixíssima qualidade. O Conselho Nacional de Educação segue na mesma linha, incentivando a oferta de cursos em educação à distância. Essa semana nós distribuímos na Comissão de Ensino, os conselheiros estão aí com o texto que a gente está ajustando, de um projeto de lei que foi elaborado pela nossa assessoria parlamentar institucional, para a gente tentar barrar, através de um projeto de lei, uma legislação no Congresso Nacional, a oferta de curso à distância em arquitetura e urbanismo. Estamos tentando angariar parceiros em outros conselhos profissionais. O presidente tem tratado disso também no fórum dos conselhos de profissões regulamentadas, para a gente tentar buscar mais parceiros. O inimigo, Heitor, é rico e poderoso. Você sabe muito bem disso. Rico e poderoso. Tem um potencial enorme, que nós estamos tratando contra a indústria da educação, que tem ações em Bolsa de Valores. E nós, conselhos profissionais, entidades e associações, temos um potencial muito baixo para combater. O que é da nossa competência, nós fazemos. Mas nós precisamos avançar, e para isso a gente vai ter que pensar aqui em meios de direcionar os nossos parcos recursos, e aí você pode nos ajudar lá na Comissão de Planejamento e Finanças. Obviamente, quando a gente deixar o plano para 2018, com recursos destinados para que os colegas que aqui estiverem consigam avançar além do que a gente já está fazendo. Obrigado, presidente. Obrigado, Geraldino. Vamos voltar ao ponto de pauta aqui. Temos alguns inscritos, né? O primeiro, colega Napoleão, depois o colega Manuel, depois o colega Luiz Delbrando, depois o colega Fernando Diniz. Lembrando que nós já temos o próximo ponto de pauta aqui, está o colega aguardando aqui também, né? Então vamos lá, vamos concentrar no ponto de pauta que nós estamos tratando aqui. Por favor, Napoleão. Bom, exatamente a respeito do que o colega Heitor indagou sobre a experiência mundial em relação ao crescimento de oferta de cursos, né? Não só na área de arquitetura. Bom, aí eu acho que o slogan geral do Congresso da UIA 2020, todos os mundos, um só mundo, ele se confirma na prática, né? Porque, viu, Heitor, uma informação que eu vou lhe passar interessante, sobre essa questão que você levantou a respeito da informação sobre o primeiro mundo, como é que no primeiro mundo essa questão do crescimento de curso se dá. O sociólogo Zygmunt Bauman, em um dos seus textos, assim, recentemente falecido, na Inglaterra, ele já alerta, nos anos 2000, o crescimento vertiginoso de oferta do mercado de diploma de nível superior na Europa, né? Então, ele coloca isso claramente em relação à situação da Itália, da Inglaterra e em outros países europeus desenvolvidos, em que essa questão do mercado de diplomas,
né? Tem sido assim um problema que aflige, e não é só no Brasil, no terceiro mundo, mas em todos os mundos, né? Então, essa questão entre a possibilidade de alguém obter um diploma, né, a formação e, digamos, efetivamente essas pessoas efetivarem uma realização profissional, ele coloca isso, o Bauman, né, já como uma ilusão mercadológica, né, que também acontece lá. Então, não é só aqui, não é só na América Latina, mas a constatação do, talvez, o sociólogo mais importante, dos mais importantes do século XX. Né? E, então, é um fato. Né? Então, esse problema do mercado de diplomas, né, é o que aflige as colocações também que são colocadas, assim, as afirmações do colega Geraldini. Né? É um problema que temos que enfrentar. Né? É um problema que temos que enfrentar. Agora, é um problema de âmbito mundial. Né? Não é só uma questão brasileira. É de âmbito mundial. Então, é isso que eu queria falar. Obrigado, Napoleão. Colega Manuel, na sequência, o colega Luiz Delbrando. Alô, alô. Bom, boa tarde a todos. A minha fala é mais para uma sugestão. Eu, no início da minha gestão aqui, do meu mandato, eu participei algumas vezes da CRI. E realmente tem uma importância grande quando vai buscar essas experiências que acontecem no primeiro mundo. Né? Mas eu gostaria de sugerir o seguinte, que no final agora dessa gestão, eles pudessem fazer um apanhado geral, não sei se esse é o termo, mas um resumo de todos esses eventos que são feitos, né, ver o que isso realmente trouxe para o conselho, né? Que resultado, para o conselho não, para os arquitetos, para que possam ser ajudados com essas experiências. Porque quando nós falamos aí em Portugal, em parceria com Portugal, então a gente vê que realmente, talvez pela facilidade da nossa língua, né, por esse relacionamento há muitos anos, torna-se um pouco mais fácil. Mas, assim, de repente a gente vai lá para, como está falando aí, em Suécia, Irlanda, enfim, nesses países, para ver que se realmente eles têm um interesse. Senão, eu penso assim, esse dinheiro que às vezes está sendo gasto, ele poderia reverter um pouco para dentro do mercado nacional, para dentro do nosso conselho. Porque a gente, por testemunho aí de ontem, do evento, né, tem tanta prefeitura, tem um campo enorme que a gente pudesse aproveitar e começar a interagir dentro do mercado, que nós estamos com uma visibilidade ainda muito pouca, né? Fortalecer um pouco mais o mercado nosso, né, do interior. Então, gostaria que fizesse esse resumo, esse relato no final, para que a gente realmente pudesse ver o que isso está trazendo de resultado para o conselho. Se talvez é só um ou dois países que nós estamos indo, senão, de repente, essas viagens, essas idas aí, que realmente são pagas em euros e dólar, fica um pouquinho caro aí para o conselho, e fazemos um investimento com uma visão mais interna do conselho. Só isso. Obrigado, o colega Manuel. Colega Luiz Delbrando, na sequência, o colega Fernando Diniz. Eu vou pedir, então, que na fala do Luiz Delbrando, a gente encerre as inscrições, né, se alguém mais quiser fazer uso da palavra, tá bem? Luiz, por favor. Tá bom. Boa tarde. Não, só aproveitar aqui essa questão do vídeo do Cal Pernambuco, né, e fazer uma crítica, né? Uhum. Eu acho que parece que somente o CAU Pernambuco está fazendo isso. Eu acho que o CAU BR não foi parceiro do evento, né?
A gente sabe que foi uma parceria da associação dos municípios de Pernambuco, né? Mas eu acho que faltou, o que nós temos que ter é aproveitar as mídias espontâneas e divulgar o trabalho que o CAU-BR está fazendo. Pelo menos uma fala do presidente do CAU sobre o trabalho que estava sendo feito deveria estar nesse vídeo, né? Porque muita coisa está sendo feita pelo CAU-BR, pelas cidades. Uhum. Né? Então, eu acho que esse vídeo ele ficou muito no CAU-Pernambuco. Eu acho que essa questão do fortalecimento, as parcerias, né, isso é muito importante para o crescimento da profissão nossa, né, e para melhorar a cidade. Obrigado. Obrigado, Luiz. Colega Fernando Diniz, e depois do Diniz, o Geraldine, a gente encerra, então, esse ponto de pauta, tá bem? Fernando, por favor. Bom, eu vou ser bem rápido. Em relação ao último ponto que o Debrando levantou, esse vídeo eu trouxe apenas a título de ilustração, de fato, ele é um registro de um evento local, né? Mas ele está relacionado aos esforços, né, tanto da CEPUA como da CRI, né, nessa adesão do CAU-BR à nova agenda urbana. Então, ele foi um retrato uma síntese de um evento local que eu achei por bem trazer aqui para mostrar, sobretudo por causa das falas dos prefeitos e políticos, né, reconhecendo finalmente o papel da arquitetura e do urbanismo, né, diante da situação urbana que nós temos hoje. Em relação ao questionamento de Manuel, nós temos, sim, relatórios anuais de atividades, que são relatórios que nós fazemos questão de não ser um relatório quantitativo, mas um relatório qualitativo que mostra todos os acordos que estão sendo implementados, o que avançou em cada um deles, o que é que não avançou, em que pontos estão as negociações, né? E a ideia é fazer um relatório final desses três anos de gestão, incorporando também, talvez, toda a gestão à atuação internacional do CAU-BR, né, que eu acho que é um importante subsídio para as próximas gestões, né, sobretudo para a próxima gestão. E em relação ao Heitor, eu concordo plenamente, eu fiquei realmente, quando nós vamos para esses encontros, a gente vê, nós ficamos preocupados com a questão do ensino no Brasil, são 600 escolas e, repetindo, as pessoas ficam realmente assustadas, né, com o número, né, de arquitetos, nos quais não temos nenhum controle. Nossas ferramentas são muito limitadas, né, mas, eu, na minha opinião, acho que nós temos que trabalhar em várias frentes, como eu sempre tenho mencionado aqui, né. Eu acho que tem que... O projeto de acreditação, ele não vai resolver tudo, mas ele ajuda em alguns aspectos. A residência, a cultura e urbanismo também, a educação continuada é outro projeto de longo prazo. Eu acho que nós temos que atuar em várias frentes e, sobretudo, continuarmos com as manifestações técnicas, né, e toda essa negociação que a gente tem feito com o MEC. Né. E só também, só para ressaltar esses números, né, como eu tenho acompanhado aqui num relatório que teve da UIA de 2006, o Brasil aparecia, né, com 0,4 arquiteto por 1.000 habitantes, né. Numa proporção, era um país que estava mais ou menos na média. Existem países como a Itália, com 1,73, tinham quatro vezes mais arquitetos que nós, por 1.000 habitantes, né? A Bélgica, 1.000, Grécia, 1,5 e tal. Mas hoje nós, isso foi em 2007, hoje, fazendo os números aproximados com o número de arquitetos, né, com o número de habitantes do Brasil, eu cheguei a um número, esse número foi aumentando de 0,42 para 0,47, 5,5, 62, 70, e hoje nós estamos na faixa de 0,8 arquitetos por 1.000 habitantes. Quer dizer, nós dobramos a nossa taxa de arquitetos em relação a 2007. Né? Então, isso ainda está na média dos países desenvolvidos e tudo, né? A Espanha tem 0,9 e tudo, mas Suécia tem 0,5. Né? Então, é importante a gente ter acesso a esses relatórios para entender o que está acontecendo, ter um retrato da nossa profissão aqui no Brasil. Obrigado. Colega Geraldine, para encerrar o ponto de pauta, Geraldine, por favor. Sim, senhor. Sem criar outra polêmica. Não era a intenção, apenas estava respondendo aqui o colega Heitor. E agora vou aqui fazer uma resposta ao colega Manuel. Nós estamos preparando, Manuel, na CRI, todos os produtos de tudo aquilo que a CRI vem desenvolvendo em várias frentes. Né? Então, são assuntos diversos, então tem demandas de representação do setor de arquitetura,
Então, quando a gente recebe alguma coisa do, do Itamaraty ou do, do MDIC, normalmente são representações do setor de arquitetura para tratar de temas de interesse do governo. Então, tem os produtos que são os documentos. Muitas vezes é a defesa do, da nossa categoria, do nosso setor, ou evitar danos. Então, isso é algo intangível, mas a gente tem produtos, tá? É algo intangível, apesar de ter legislações e assuntos que estão sendo tratados para isso. Como foi o caso que eu citei há pouco desse relatório da OMC. Né? É uma defesa da nossa integridade do setor da arquitetura e urbanismo no país. Então, a gente está preparando isso para deixar pronto. Com relação aos acordos, é, idem. Né? Aí, os produtos são a mobilidade dos profissionais. Então, a gente também tem como produzir. Infelizmente, a gente não tem espaço suficiente para trazer tudo isso aqui na, na plenária. E até sugeri outro dia no Conselho Diretor que a gente pudesse ter um espaço durante o período de reunião das comissões para poder apresentar e para que os conselheiros também possam conhecer com mais detalhe, com mais propriedade, essas ações que são realizadas e os desdobramentos que tem. Bom, obrigado, Geraldine, obrigado, Fernando, colegas da Comissão de Relações Internacionais, pelo relato que nos trouxeram. E eu estou aqui com receio do esvaziamento aqui da, da plenária. Eu convido os colegas que estiverem fora ou na antessala aí, que retornem aqui à bancada. E, para, como último ponto aqui dos assuntos de interesse geral, eu quero convidar aqui o nosso colega, nosso amigo Nivaldo de Andrade, que é coordenador-geral do Arquimemória, amigo antigo nosso, aqui de vários colegas aqui do, do nosso conselho, por favor. O Nivaldo está organizando, então, esse quinto Arquimemória, já organizou, participou da organização de Arquimemórias anteriores, que é um evento de importância, né, na área da, da preservação do patrimônio, tudo, é um evento internacional, né? E, enfim, é um colega que se dedica muito às questões da profissão. Quem, vários daqui certamente o conhecem. Foi secretário-geral da Federação Pan-Americana de Associações de Arquitetos, recentemente, né, na gestão do colega João Suplicy. E, atualmente, é coordenador da pós-graduação, não é? Ou vai assumir? Vai assumir. Provavelmente. Vai assumir a coordenação da pós-graduação da, da Federal da Bahia, se os baianos tiverem sorte. E, enfim, e é um dos membros da relatoria, né, do Conselho Curador, vamos dizer assim, do Congresso Mundial de Arquitetos de 2020. Bom, eu não tenho de cor aqui o currículo dele, mas, enfim, é um colega que eu acompanho já há muito tempo, né, nessas atividades aí de apoio à profissão, divulgação da profissão. Então, na oportunidade dele estar em Brasília, estar atuando como jurado de um concurso aqui, ouvindo o Conselho Diretor ontem, né, decidimos convidá-lo, né, para fazer um informe, né, uma apresentação aqui sobre o Arquimemória. Então, na sequência, nós vamos ter um café aqui nos aguardando, mas só depois. Eu vou passar a palavra aqui para o Nivaldo, então, para ele fazer a apresentação. Ele trouxe algumas lâminas aí. Fica à vontade, Nivaldo, por favor. Obrigado. Alô. Obrigado, Haroldo, pela generosidade na apresentação. Boa tarde a todos. Obrigado por me receberem aqui para falar do Arquimemória. O Arquimemória, nós estamos na quinta edição. Né? O Arquimemória é um evento para discutir, criado nos anos 80 pelo IAB, para discutir a questão da preservação do patrimônio edificado entre os arquitetos. Ao longo do tempo, ele foi ampliando outras categorias profissionais, mas continua sendo prevalentemente um encontro de arquitetos, mas entendendo a interdisciplinaridade, incorpora profissionais de áreas afins, desde arqueologia, artes plásticas, sociologia, enfim, antropologia, história. Os primeiros dois Arquimemórias foram organizados pelo IAB de Minas e São Paulo nos anos 80, ficaram em parceria com as universidades locais, a USP e a UFMG, depois ficou 21 anos sem realizar, e quando o professor Paulo Armindo foi conselheiro federal pela Bahia, do Conselho do CAU, aqui na primeira gestão, quando o Paulo foi presidente do IAB Bahia, ele resolveu retomar 21 anos depois, em 2008, e fizemos, eu fui o secretário executivo, o coordenador executivo do Arquimemória 3, fizemos o evento já com caráter internacional, e participação de pessoas de mais de 10 países, de todas as unidades da federação,
E, em 2013, fizemos o quarto, e agora tivemos fomos pressionados pelo IAB e pelos colegas também que atuam na área, que ficam cobrando quando aconteceria. E, por uma série de motivos que eu vou explicar, decidimos fazê-lo agora, entre 27 de novembro e 1º de dezembro de 2017, em Salvador. Essas três edições últimas, a próxima e as duas últimas, foram parcerias do IAB da Bahia, delegado pelo Conselho Superior do IAB, em parceria com a Universidade Federal da Bahia, que tem o programa de pós-graduação em arquitetura e urbanismo, ao qual Haroldo fez menção, que tem como uma dessas áreas de concentração conservação e restauro, e o SECRE, que atualmente é um mestrado profissional, mas foi durante 30 anos um curso de especialização, que é considerado o curso mais importante na formação de arquitetos para a conservação e restauro, né? Boa parte dos quadros do IFAM, dos órgãos estaduais de patrimônio, se formou lá. Então, é uma junção da universidade com o IAB. Eu sou professor da UFBA, do SECRE, do Programa de Pós-Graduação, e sou membro da diretoria do IAB Bahia e ex-presidente do IAB Bahia. Eu estou atuando nesse duplo papel, né, de IAB e universidade, mas eu quero chamar a atenção para o caráter do evento, que não é um evento acadêmico no sentido estrito da maior parte dos eventos que são realizados no Brasil anualmente. Ele é um evento que tem a capacidade, isso me parece a coisa mais importante, de agregar os pesquisadores, claro, professores de programa de pós-graduação, doutorandos, mestrandos, etc., mas muitos profissionais atuantes com projetos na área de patrimônio, porque nós temos também exposição e apresentação de projetos. Já foram selecionados 43 projetos para serem expostos e apresentados, não só do Brasil, mas de outros países também, do Equador, da Argentina, não vou lembrar, da Suíça, da Itália, da Espanha. E envolve também os órgãos de preservação, os nossos colegas arquitetos que trabalham no IFAM, nos órgãos estaduais, nos órgãos municipais, que participam ativamente. Para que vocês tenham uma ideia, no último Arco em Memória, tínhamos praticamente todos os superintendentes do IFAM, do Brasil, estavam lá, e todos os dirigentes dos órgãos estaduais, porque foi organizado em paralelo, dentro do Arco em Memória, o Fórum de Dirigentes dos Órgãos Estaduais de Patrimônio. E o interessante é que essas discussões acontecem conjuntamente, quer dizer, o arquiteto que elabora o projeto, com o que analisa o projeto e aprova o projeto, e com os arquitetos que discutem isso do ponto de vista mais conceitual ou tecnológico na universidade. Bem, o tema que nós escolhemos para essa edição, que é o global, o nacional e o local na preservação do patrimônio, é justamente porque ele eu que estou aqui com o passador, né? Desculpem. Ele é um evento preparatório do Congresso Mundial de Arquitetos, que acontecerá no Rio de Janeiro, em julho de 2020, realizado pelo IAB, pelo IA, com o papel fundamental do CAU e das outras entidades de arquitetura, do Colégio de Entidades, e como o tema do Congresso da UIA é Todos os Mundos, Um Só Mundo, Arquitetura 21, que quer discutir justamente o mundo globalizado e as especificidades, os fluxos de informações, de tecnologias, de profissionais, de modelos de intervenção e etc., a gente traz esse tema para o campo do patrimônio e escolheu como tema, portanto, do Arco em Memória, o global, o nacional e o local na preservação do patrimônio. Né, querendo discutir diversos aspectos disso, desde modelos teóricos, a gente estuda muito as teorias italianas do restauro, elas são aplicáveis na realidade específica da América Latina, de uma cidade como Salvador, Ouro Preto, ou Quito, ou Havana, é a mesma realidade de Roma, ou de Barcelona, ou de Atenas. Essa é uma questão que a gente quer discutir. Modelos de intervenção, por muito tempo, a cooperação espanhola, por exemplo, atuou fortemente no Brasil e em outros países da América Latina, com seus profissionais, com suas tecnologias. Então, é o fluxo dos profissionais, o fluxo das tecnologias, o fluxo dos modelos, e, ao mesmo tempo, discutir o tema do patrimônio nacional, porque, durante o evento, se comemorará os 80 anos da criação do IFAM e da entrada em vigor do Decreto-Lei 25, de 1937, que foi o documento, o instrumento legal, que criou o instrumento tombamento e que organizou o IFAM e que, até hoje, está em vigor, e é praticamente sinônimo de tombamento, praticamente sinônimo de preservação no Brasil, é o instrumento do tombamento do Decreto-Lei 25. Então, a realização do evento de 27 de novembro a 1º de dezembro é justamente para coincidir com o dia 30 de novembro de 2017, quando se comemorarão os 80 anos da entrada em vigor do Decreto-Lei. Então, esse tema foi distribuído em três eixos temáticos: a circulação de conceitos e teorias, instituições e sociedade, global, nacional e local, e projeto e tecnologia, formação e prática. Esse é um tema, o 3, que eu acho que é particularmente caro ao CAU e às entidades de modo geral, porque nós vamos discutir a formação no campo do patrimônio, entre os arquitetos no campo do patrimônio, e também a prática profissional. E o evento se estrutura em palestras, nós temos uma série de convidados internacionais, que eu vou apresentar rapidamente, mesas redondas temáticas, para as quais foram convidados os membros do Comitê Científico. Temos um Comitê Científico formado por 70 membros de 14 países, de todo o Brasil, do Pará, o Rio Grande do Sul,
de todas as regiões do Brasil. O nosso conselheiro federal de Pernambuco, Fernando Diniz, faz parte desse conselho, desse comitê científico, que é presidido pelo ex-conselheiro federal Paulo Armindo de Azevedo, nosso presidente honorário. Temos as sessões de comunicações temáticas, foram selecionadas 290 comunicações, de um total de quase 400 que recebemos, da Índia, de Macau, de vários países da Europa, da América Latina, alguns países da África, de todo o Brasil. Colóquios temáticos, que são propostas de comunicações já previamente articuladas, a exposição de projetos, a qual eu já fiz referência, e a Feira do Arquimemória, que são estandes de patrocinadores, entidades públicas, instituições, empresas, e etc. O evento tem, por ter esse caráter internacional, ele é trilingue, com tradução simultânea nas principais palestras, português, inglês e espanhol, e eu vou passar rapidamente pelos palestrantes, porque eu acho que esse é o aspecto mais forte do evento. A gente já trouxe palestrantes de renome, trouxemos Eduardo Souto Moura, em 2008, trouxemos Emílio Tunhon e o Antônio Jiménez, não, o Antônio Munhoz, que é o restaurador Antônio Munhoz. Não foi o Munhozinhas, me deu um branco agora, esqueci o nome dele. Que é o restaurador das obras de Gaudí, em Barcelona, restaurou dezenas de obras de Gaudí, porque ele trabalha no órgão de preservação da região da Catalunha. E, dessa vez, ampliamos, trouxemos um número maior, convidamos e já tivemos o aceite de um número maior de convidados, sendo os principais dele Andrea Bruno. Andrea Bruno é um arquiteto italiano, foi professor catedrático de restauro do Politec de Milão e Turim, e fundou e foi um dos diretores de um dos cursos mais importantes de restauro da Europa, que é o da Universidade Católica de Louvain, na Bélgica, e é consultor da Unesco no Oriente Médio há mais de 40 anos. E ele tem discutido, eu vou passar rapidamente, a questão da reconstrução do Buda de Bamiyan no Afeganistão, que foi implodido pelo Exército Islâmico. E há toda uma discussão sobre a reconstrução e etc. E ele está coordenando essa discussão, elaborou um projeto. Mas ele tem projetos interessantíssimos em diversos países, né? O Museu de Arte Contemporânea de Turim é um projeto dele num castelo medieval arruinado, que ele leva 35 anos elaborando as diversas etapas do projeto. Esse projeto eu tive a oportunidade de visitar com ele na fronteira da França com a Alemanha esse ano. Foi quando eu fiz o convite, ele aceitou vir. Que é um projeto também que levou 15 anos sendo desenvolvido, interessantíssimo, num castelo medieval também. Enfim, projetos na Bélgica, em Chipre, na República da Geórgia e no Afeganistão. Um outro convidado importante, o Alexander Schwartz, que é o sócio-diretor de projetos do escritório David Chipperfield Architects em Berlim. O David Chipperfield é um dos maiores arquitetos do mundo hoje, um dos mais importantes e premiados. É inglês, o escritório principal está em Londres, mas ele tem escritórios também em Xangai, Milão e Berlim. E, no caso específico do escritório de Berlim, eles têm desenvolvido muitos projetos na Alemanha de intervenção no patrimônio, que são primorosos, têm recebido diversos prêmios, com destaque para a restauração do Neues Museum, que é o museu mais importante da Alemanha. Foi restaurado recentemente, depois de 12 anos de obras. Uma parte havia sido destruída na guerra, é a ala esquerda, que foi reconstruída, e há toda uma discussão sobre isso. Outros projetos de edifícios novos no centro histórico de Berlim. Um museu em Munique, que eles estão restaurando da época do nazismo, que coloca uma série de discussões sobre a memória que se quer apagar, a memória de um período que se quer apagar da história. E eles recentemente ganharam e estão desenvolvendo o projeto de restauração da obra-prima de Mies van der Rohe em Berlim, que é a nova Galeria Nacional de Berlim, que está em obra, está fechada, inclusive, porque a obra já está em execução. O professor Marco Desbardeschi, do Politec Milão, que veio ao último Arco Memória e estabelecemos uma relação de cooperação com o IAB desde então, virá novamente, autor de vários livros, diversos projetos premiados e polêmicos desde os anos 70. Né? Esse a sede do governo do período medieval de Milão, que ele faz essa escada em vidro e aço, a restauração dessa igreja na fronteira com a Suíça, e o projeto mais recente dele, mais famoso, que é um edifício da Antiguidade Clássica, um templo pagão, que virou catedral depois e passou por intervenções equivocadas nos anos 70, e virou um palimpsesto, e ele faz um projeto extremamente sofisticado de incorporar todas as fases da história do edifício no extremo sul da Itália. O Albord é um coletivo de jovens arquitetos de Quito, que ganhou prêmios em todos os lugares, vocês puderem imaginar, na Rússia, nos Estados Unidos, na França, na Alemanha, na Bienal Ibero-Americana de São Paulo, ano passado, ganharam o prêmio principal, e eles vão apresentar a Casa em Construção, que é um projeto que foi exposto na Bienal de Veneza e na Bienal de Chicago, recentemente, que é uma casa que eles fizeram um acordo com o proprietário no Centro Histórico de Quito, e estão restaurando com as próprias mãos, sem envolver dinheiro, são materiais reutilizados, resíduos de obras, pedaços de vidros doados, e eles moram também, dois dos quatro sócios moram aí, e é um work in progress que começou em 2012, está em curso, alguns dos pavilhões já foram restaurados,
Dá para ver aqui as janelas utilizando pedaços de vidro, e a obra são eles mesmos que executam. Esse é um esquema mostrando que eles não envolvem dinheiro na intervenção e colocam uma série de questões sobre a especificidade de se recuperar o patrimônio. Só no Centro Histórico de Salvador são 1.500 imóveis subutilizados, abandonados, né? De como lidar com esse patrimônio frente à escassez de recursos públicos. Vou passar bem rápido. Aqui são os próprios sócios, com os colaboradores, eles recebem estagiários do mundo inteiro, restaurando as edificações, usando pedaços de vidro, usando pneus, usando a cobertura daquele pavilhão da esquerda de pneus. As madeiras são, em grande parte, reutilizadas da própria obra. Esse pavilhão era assim e ficou assim depois de um convênio com a Universidade de Tóquio, que financiou a vinda de 10 ou 12 mestrandos que ficaram 6 meses estagiando aí e aprendendo no canteiro, como eles. Eu acho que, no momento em que a universidade se afasta no campo da formação, da discussão sobre a prática e sobre a técnica e sobre a construção, o Alborg tem uma contribuição muito interessante de meter a mão na massa para trazer para a gente. O Maurício Rocha e Gabriela Carrilho é um casal de arquitetos do México, super premiados, aqui são projetos deles premiados. Esse último foi premiado na Bienal de Quito, ano passado, eu fiz parte do júri, não sabia que era projeto deles, foi premiado com o primeiro prêmio. E vamos ter também uma discussão mais teórica, mais conceitual, sobre a especificidade, o local e o global na América Latina, né? O Ramon Gutierrez, que dispensa apresentações, é do Comitê Científico e me escreveu humildemente se oferecendo para apresentar uma comunicação sobre que ele está refletindo sobre toda a formação que ele teve, que repassou para os seus alunos, sobre o restauro, que ele entende que há uma especificidade na América Latina que tem que ser levada em consideração. Ele queria falar sobre isso, então nós convidamos ele para compor uma mesa com o professor Paulo Armindo e com o professor José de Nordenflit, professor da PUC do Chile, ex-presidente do equivalente ao IFAM do Chile e ex-presidente do ICOMOS do Chile, e eles três vão discutir a especificidade do patrimônio na América Latina. O nosso colega Zé Armênio de Brito Cruz, ex-presidente do IAB de São Paulo, e sua sócia Renata Seminda Piratininga, vão apresentar alguns projetos de restauração, sendo os mais importantes a Biblioteca Mário de Andrade, um edifício tombado da década de 20, e uma casa de Rino Leve, dos anos 50, 60, que foi restaurada recentemente e transformada em galeria de arte, recebeu o prêmio da PCA e outros prêmios importantes. Eu estou concluindo. Os últimos dois arquimemórios nós realizamos no Centro de Convenções da Bahia, porque era cômodo para um evento de 800 a 1.000 pessoas. É o evento mais importante de patrimônio do Brasil, um dos maiores da América Latina no tema. Entretanto, o Centro de Convenções está interditado após um desabamento parcial, e nós quebramos a cabeça durante meses para encontrar uma solução que acabou saindo melhor do que a solução anterior. A ideia é ocupar a cidade. O evento vai ser realizado numa série de equipamentos públicos, localizados no entorno do Campo Grande, que fica no centro antigo de Salvador, que é uma área estendida do centro histórico. Essa mancha vegetal que vocês veem no mapa da esquerda é o Campo Grande. E a gente tem a 200 metros, 400 metros no máximo do Campo Grande, os espaços que vão abrigar o Arquimemória. A abertura no dia 27 e a jornada especial em comemoração aos 80 anos do IFAM, no dia 30 de novembro, serão no Teatro Castro Alves, o principal equipamento cultural de Salvador, que foi tombado pelo IFAM recentemente. Uma das poucas obras de arquitetura moderna no Nordeste que é tombada pelo IFAM. E as outras atividades, os outros 3 dias, se desenvolverão no Sheraton Hotel da Bahia, projeto de Diógenes Rebouças e Paulo Antunes Ribeiro, ex-presidente do IAB Nacional, que é um edifício super publicado nos anos 40, 50, nas revistas de arquitetura francesas, Architecture d'Aujourd'hui, etc., que foi tombado pelo Estado recentemente. Hoje é um hotel, voltou a ser hotel, 5 estrelas. Lá vai abrigar, é o hotel oficial do evento, vai abrigar boa parte da programação, a exposição de projetos, estandes, a reitoria da UFBA e a reitoria do Instituto Federal da Bahia, que são 2 edifícios históricos que ficam nas proximidades. Aqui eu vou passar rapidamente algumas fotos. Nosso querido Haroldo Pinheiro está ali à direita, presidente do IFAM, secretário de Cultura da Bahia, o presidente Sérgio Magalhães, do IAB Nacional, eu era então presidente da IAB Bahia, e Paulo Armindo, nosso presidente do Comitê Científico. A palestra de Mariana Arana, na edição passada, ex-prefeito de Montevidéu, ex-senador da República do Uruguai, nosso amigo Emílio Tunhon, do escritório Mancini Tunhon, o auditório cheio no Centro de Convenções, alguns dos palestrantes, e os estandes do IFAM, a exposição de projetos, o estande da Caixa, o Coffee Break, e a repercussão que teve, né? Os palestrantes deram entrevistas aos principais jornais do Brasil, o Globo, o Estado de São Paulo, o Vitruvius acompanhou diariamente a programação, publicando uma série de matérias. E, para finalizar, dizer que as inscrições estão abertas. Eu queria pedir o apoio de todos os colegas. O Cal já está fazendo isso, através do seu coordenador de comunicação, do assessor de comunicação, Júlio Moreno, que já fez uma matéria ontem no site e vai divulgar um clipping, né? A gente tem inscrições promocionais até o dia 1º de setembro, e depois o valor ficou um pouco mais caro até o dia do evento. E registrando aqui que todos os arquitetos registrados no Cal têm um desconto de R$ 70
para incentivar a participação dos nossos colegas. Os associados do IAB têm um desconto maior para incentivar também a filiação ao IAB. Aí está o endereço do site, tem dois cadernos circulando aí, mas a informação toda está no site, eu posso enviar também o caderno. E queríamos aqui pedir o apoio do CAU ao evento. Para vocês terem uma ideia, um evento de 800 pessoas, que nós esperamos, a 1.000, com a crise talvez não chegue a 1.000, mas 800 provavelmente. Já temos inscrições de vários países, de 14 ou 15 países, de todo o Brasil, de Roraima, Rio Grande do Sul, do Acre, Alagoas, enfim, região centro-oeste, de todo o Brasil. Mas a captação de recursos está muito mais lenta, por toda a situação que vocês conhecem, do que nos anos anteriores. Até agora só temos garantido CAPES e CNPq, são valores pequenos, mas os patrocinadores institucionais, o governo do Estado da Bahia, a Caixa Econômica, o IFAM, estão com contingenciamentos enormes, então alguns já disseram que não vão poder colaborar e outros estão vendo a possibilidade, mas com muita dificuldade. Então, o recurso que nós temos da CAPES e CNPq não é suficiente sequer para viabilizar os custos básicos. Todo o espaço físico é gratuito, até o Teatro Castro Alves. O único que será pago é o Sheraton Hotel da Bahia, porque não há outra alternativa, é um empreendimento privado. Mas temos custos de trazer os palestrantes, passagens e hospedagens. Não estamos pagando cachê a nenhum dos palestrantes. É uma questão que nós estabelecemos desde o Arquimemória 3, no sentido de que é um evento que nós pagamos passagem, hospedagem, mas que conseguimos trazer Eduardo Souto Moura Pritzker Prize. Então, esse é um argumento que sempre pesa, né, ao convencer. Convencemos Alexandre Schwartz, Andrea Bruno a virem sem cobrar cachê. Mas precisamos pagar a tradução das palestras, principalmente em inglês, né, em espanhol, também italiano, tem algumas palestras em italiano. Precisamos viabilizar uma série de custos, pressão dos anais do evento, material de divulgação, assessoria de comunicação e etc. Então, vim aqui em nome do IAB e da UFBA pedir esse apoio ao evento, já havia conversado com o Haroldo, agradeço e peço desculpas por ter tomado tanto tempo de vocês. Obrigado. Obrigado a você, Onivaldo. E eu abro a palavra aqui ao plenário, né, se algum dos colegas quiser alguma informação a mais, ou fazer algum comentário, enfim, alguma manifestação? Não? Colega Fernando Diniz. Não, eu gostaria de parabenizar o colega Onivaldo pela realização e organização, imagina o trabalho que dá, né? Eu participei justamente dos dois últimos também, como membro da comissão científica, e realmente eu pude atestar a imensa qualidade do evento, sobretudo porque ele não é feito a cada ano, a cada dois anos, como são nossos eventos locais. Ele demora 4, 5 anos, então, justamente o tempo que leva para as pessoas desenvolverem pesquisas mais fundamentadas, projetos, né, de restauro e tudo, para demonstrar. Isso acho que é o evento mais importante, é o evento mais importante do Brasil, da América Latina, nesse sentido. Então, gostaria de parabenizá-lo, né, e mostrar o nosso apoio a esse evento. Obrigado, Fernando. Alguma outra? Colega Claudemir. Boa tarde, Nivaldo. Satisfação revê-lo. Eu já tive a oportunidade de participar de um Arquimemória. Eu acho que o grande momento, eu não sei se na programação tá vindo e tomando essa preocupação, Nivaldo, é que hoje a gente percebe, principalmente nas nossas cidades brasileiras mais históricas, um descaso, né? Um descaso muito grande por parte do próprio governo, seja local, estadual e até principalmente o federal, através do IFAM. Às vezes tem toda uma boa vontade de se fazer tecnicamente um bom projeto de recuperação de centros históricos, mas o quanto é burocrático, às vezes, a obtenção do recurso. Eu acredito que teve o Parque Cidades Históricas e pouquíssimas cidades conseguiram executar e tirar do papel os seus projetos. Muita burocracia, a própria ineficiência do IFAM na análise desses projetos, momento que entra lá não tem data para sair, e o tempo vai passando, e esses projetos não acontecem, e, consequentemente, esses centros históricos estão cada vez mais, digamos assim, comprometidos nas suas conservações, né? Então, em um evento como esse, eu vejo a grande oportunidade de reunir justamente todos os entes do qual são atores, digamos assim, são pessoas que são órgãos que participam dentro desse processo, seja uma prefeitura, seja um Estado, o próprio governo, através do IFAM, os técnicos que são fundamentais estarem presentes,
e de ver uma forma, finalmente, de se avançar nesta área, de se conseguir com que esses projetos sejam aprovados, que os recursos sejam devidamente utilizados, e pelo menos que se consiga utilizar, que muitos nem se conseguem utilizar. E também a própria formação, né? A formação de técnicos, porque nos parece que os próprios órgãos federais não possuem técnicos suficientes para analisar esses projetos a tempo. As próprias prefeituras não possuem técnicos qualificados, porque acaba os projetos não atendendo alguns requisitos necessários de conteúdo, de técnica, para esses projetos terem o devido êxito. Então, de repente, talvez mais uma vez o Arquimemória, né, tenha essa missão de refletir sobre isso, mostrar que as cidades não estão conseguindo. O próprio Salvador, né, um exemplo disso, é uma situação complicada em algumas áreas, e de repente é um momento, né, um momento de novamente chamar para perto, chamar e verificar o que realmente se pode deixar com um encaminhamento, uma preocupação maior, de que a técnica é necessária, né, os cuidados são necessários, mas eu vejo que, às vezes, a burocracia ainda é o grande entrave do patrimônio. Obrigado, Nivaldo, parabéns aí pela organização. Obrigado, Clodemir. Depois eu te devolvo a palavra. Até temos só mais um inscrito, o colega Napoleão. Por favor, Napoleão. Eu queria falar da importância desse evento que foi construído no Instituto de Arquitetos do Brasil já há algumas décadas. Nivaldo sabe muito bem disso. E o esforço coletivo que isso tudo tem sido, né? Quer dizer, um evento como esse, a beleza, digamos assim, da exposição, da qualidade do que pode aparecer aí, quer dizer, às vezes esconde um pouco o esforço voluntário de muita gente, né, de colegas, em relação a um assunto que para nós é de extrema importância. Por quê? Porque dentro das atribuições dos arquitetos, as atribuições vinculadas ao patrimônio histórico, elas são exclusivas, privativas, tanto o projeto quanto a execução. E ninguém questionou isso, né? Se há alguma polêmica em torno das nossas atribuições exclusivas, junto ao Conselho Pretérito, como dizia Miguel Pereira, esta questão não está em discussão. É consenso, é compreensão geral de que é uma atribuição exclusiva dos arquitetos aqui no Brasil. Então, essa é uma questão de interesse profissional. Nesse ponto, é onde se mobiliza o interesse que se pode buscar dos conselhos profissionais, tanto do CAU-BR, que regulamenta, quanto dos CAUs estaduais, que fiscalizam essa atividade. Então, eu acho que os CAUs têm que estar presentes e apoiar esse evento. Quer dizer, o que se coloca aqui é que um evento como esse, de cunho internacional, quer dizer, traz, assim, mesmo nessa crise toda que nós vivemos no país, traz a atenção, né, para a nossa existência, inclusive numa cidade que é, digamos assim, um dos espaços importantes dessa área do patrimônio e que foi alvo de uma disputa que teve um desdobramento, inclusive, de queda de ministro, né? Quer dizer, por conta do empenho dos profissionais arquitetos, do IAB da Bahia e do CAU da Bahia. Então, eu acho que é importante o Conselho atentar para essa questão do exercício profissional que envolve essa atividade. Só arquiteto, segundo a nossa resolução e consenso geral, só arquiteto no Brasil pode projetar, coordenar, executar, fiscalizar obras de patrimônio histórico. E o patrimônio histórico, para nós, é caro. Por quê? Porque é a memória da nossa própria profissão, né? Estamos aqui numa cidade que também é tombada. Não é à toa. O maior conjunto monumental do país é aqui, o nosso conjunto de Brasília. Então, tudo isso diz respeito a esse evento, não é, Nivaldo? E eu queria agradecer, assim, o seu empenho e o colega Paulo Ormindo e os demais que estão envolvidos com isso aí, que realmente a gente vê aí a vitalidade da nossa iniciativa, da nossa comunidade profissional. É isso. Obrigado, Napoleão. Bom, eu vou devolver a palavra aqui para o Nivaldo, né, para algum comentário a mais e até para as considerações finais também, que nós já estamos no rumo de encerrar essa sessão de hoje do CAU Brasil.
Por favor, à vontade. Eu só queria agradecer a oportunidade de apresentar o evento a vocês. Napoleão coloca uma coisa, agradeço Napoleão pelos comentários, ele coloca uma coisa importantíssima, que eu acho que, espero que tenha ficado implícita na minha fala, de que é uma construção coletiva, né, que o IAB vem fazendo desde os anos 80. Paulo Ormindo resgatou isso, nos anos 80, Nestor Goulart esteve envolvido, quando foi em São Paulo, e outros colegas importantes do campo do patrimônio, né, em Minas, idem, outros colegas importantes, e nos anos 2000, Paulo Ormindo resgatou esse evento, e desde então tem sido um compromisso. O IAB Bahia, inclusive, tenta passar para outros IABs, e acaba recaindo no nosso colo, e a gente, com muito compromisso pela causa, acaba assumindo. Tanto em 2013 quanto agora, houve outros IABs que se dispuseram, no primeiro momento, a realizar, não puderam por razões as mais diversas, e voltou para a gente entende que é um compromisso que precisa ser levado adiante. Né? É, deixar claro, só uma observação aqui, eu faço esse trabalho de forma absolutamente voluntária, como professor da UFBA e diretor do IAB Bahia, eu não recebo nada pela coordenação do evento, que é um trabalho árduo, como diz Napoleão, pelos motivos que Napoleão colocou. E acho que Claudemir tem toda a razão, um evento desse, para além daquilo que Napoleão colocou, que é importantíssimo, de mostrar à sociedade a importância dessa profissão, do profissional arquiteto, na atuação específica para a preservação da memória coletiva de toda a sociedade, mas é uma oportunidade também, pelo perfil dos participantes, que vai da presidente do IFAM, dos presidentes dos órgãos de patrimônio, aos servidores desses órgãos, aos arquitetos que trabalham com os projetos que levam... Eu tenho um escritório que faz muitos projetos em patrimônio, no PAC nós fizemos em Goiás Velho, em Salvador, em outras cidades, levam anos, às vezes, para ser aprovado, às vezes não são nem meses, são anos, a gente sabe a dificuldade que é o momento da gente se colocar, a categoria profissional, através do IAB, através do CAL, e, inclusive, cobrar agilidade, celeridade, acho que podemos colaborar, inclusive, com o IFAM, cobrando, que é um órgão hoje sucateado, quase 100 profissionais, cobrando que sejam feitos concursos pelo governo federal para a contratação, de, não só de arquitetos, mas, enfim, os arquitetos são parte significativa da estrutura do IFAM, desde a sua fundação, Lúcio Costa era o grande arquiteto do IFAM, a partir de 37, né? Então, é uma oportunidade também de, politicamente, as entidades da arquitetura reforçarem esse papel frente à sociedade, mas também frente ao poder público, porque o poder público estará lá representado por várias lideranças. Né? Secretários participam da abertura, secretários municipais, estaduais, o prefeito e o governador foram convidados nas duas últimas edições, não foram, mas foram convidados novamente agora, o prefeito de Salvador, governador da Bahia. Então, eu gostaria só de agradecer a atenção e as colaborações de todos, e espero encontrá-los em Salvador no dia 27 de novembro desse ano. Ok? Obrigado. Agradeço muito ao Nivaldo, né, pela presença aqui, por ter se disposto a vir até aqui. E vamos lá, vamos ver como podemos colaborar aí para o sucesso aí do evento, viu, Nivaldo? Bom, acho que ainda tem um café. Tem? Tem, tem. Então, nós podemos encerrar então a reunião e vamos aproveitar aqui um café. Pois não, Manel? Alô? Eu gostaria de agradecer o CAU-BR pela divulgação do concurso de Guaratuba, que saiu no site do CAU-BR. O prazo de entrega é amanhã e tem mais de 50 projetos. Ah, que bom. Dos colegas. Inscritos, né? Inscrito e creio que vai ser um sucesso. Obrigado pela deferência no CAU. É obrigação nossa. Eu agradeço e cumprimento lá os colegas do IAB do Paraná também pela realização de mais esse certame aí, que certamente vai ter um excelente resultado. Então, convido os colegas, aí vamos tomar um café aqui, já encerrando a reunião, convocando para a reunião de amanhã, plenária ampliada, 22ª. Muito obrigado a todos e até já.